todo o poder emana do povo. Boa noite, agora são 18 horas e 57 minutos e a Câmara Municipal passa a transmitir ao vivo, a partir de agora, do plenário da Câmara Municipal, a 34ª sessão ordinária do ano. E hoje os vereadores vão analisar e votar 8 projetos de lei. Um deles, de autoria da Prefeitura Municipal, propõe o reajuste da refeição oferecida aos servidores municipais. A refeição, que custa hoje R$ 1,00, passaria a custar R$ 1,66. As refeições destinadas aos servidores municipais são preparadas pela Cozinha Piloto da SOSP, Secretaria de Obras e Serviços Públicos do município. Segundo informações que acompanham o projeto, a refeição oferecida não sofre reajuste desde 1997 e o aumento proposto coincide com o reajuste oferecido aos servidores municipais no mesmo período. Duas matérias que também fazem parte da pauta são de autoria do vereador Cabo Claudino. Uma dispõe sobre a reserva de vagas para estacionamento de veículos que transportam valores e viaturas policiais defronte às casas lotéricas e instituições bancárias. E outra altera a lei que institui homenagem anual a policiais de destaque do município. O propósito do vereador Cabo Claudino é incluir, entre os homenageados, representantes também da Guarda Municipal. Também voltam à pauta de trabalho hoje projetos como o do vereador Luciano Gomes, que propõe autorizar que as bibliotecas municipais recebam doações de livros religiosos, e um outro de autoria da Prefeitura, que regulamenta a isenção de tarifas de água e esgoto para hospitais e entidades assistenciais. Do presidente da Câmara, Antônio Divaldo Costa, Dunga, os vereadores analisam e votam em primeira discussão uma proposta que visa alterar a lei que regulamenta a denominação de ruas, travessas, becos, avenidas, praças e pontes. Já o vereador Jaime José da Silva quer que o Centro Espírita Francisco de Assis e Pai Jacobi seja considerado de utilidade pública. Só lembrando que essa sessão está sendo transmitida ao vivo pelo canal 96 do Sistema Vivacos de TV a cabo, pelo canal 19 em sinal aberto TV Birigui, pela internet através do nosso site www.câmaraaracatuba.com.br e pela Rádio Cultura AM, 1340 kHz. Nesse instante, eu passo a palavra ao vice-presidente da Casa, Dr. Jaime José da Silva, que vai dar início aos trabalhos da noite. Alertamos os senhores vereadores que se encontram em outras dependências para a abertura da sessão ordinária. Está aberta a 34ª sessão ordinária da sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Havendo o número mínimo de 4 vereadores, conforme o regimento interno, ultrapassado esse limite, o quórum é suficiente para a abertura da sessão. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos da 34ª sessão ordinária do terceiro ano da 14ª legislatura da Câmara Municipal de Araçatuba. E de início, em conformidade com a resolução número 1167, de 11 de abril de 1994, o regimento interno, convidamos o vereador Marcos Salatino para que proceda à leitura de um texto da Bíblia Sagrada e profira uma oração, se assim o desejar. O
Livrai-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma. Atolei-me em profundo lamaçal, onde se não pode estar em pé. Entrei na profundeza das águas, onde a corrente me leva. Estou cansado de clamar, a minha garganta se secou. Os meus olhos desfalecem esperando o meu Deus. Aqueles que me odeiam sem causa são mais do que os cabelos da minha cabeça. Aqueles que procuram destruir-me, sendo injustamente meus inimigos, são poderosos, então restitui o que não furtei. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estutice, e os meus pecados não te são encobertos. Não sejam envergonhados por minha causa aqueles que esperam em ti, ó Senhor Deus dos exércitos. Não sejam confundidos por minha causa aqueles que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho suportado afrontas, a confusão cobriu o meu rosto. Tenho me tornado um estranho para com meus irmãos e um desconhecido para com os filhos da minha mãe. Quando chorei e castiguei com jejum a minha alma, isto se tornou em afrontas. Pus por vestido um saco e me fiz um provérbio para eles. Aqueles que se assentam à porta falam contra mim. Eu fui o cântico dos bebedores de bebida forte. Eu, porém, faço a minha oração a ti, Senhor, num tempo aceitável, ó Deus. Ouve-me segundo a grandeza da tua misericórdia e segundo a verdade da sua salvação. Essa literatura está no livro dos Salmos, é o Salmo de número 69, e que Deus esteja presente nessa nossa reunião, abençoando os vereadores, os nossos trabalhos, os visitantes, enfim, a todos aqueles que nos escutam e nos ouvem. Uma boa sessão a todos e um excelente início de semana. De acordo com o parágrafo 5º do artigo 143 da Resolução número 1167/94, vamos proceder à leitura do artigo 30º da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Nenhuma disposição da presente declaração pode ser interpretada como reconhecimento a qualquer Estado, grupo ou pessoa do direito de exercer qualquer atividade ou praticar qualquer ato destinado à destruição de quaisquer dos direitos e liberdades aqui estabelecidos. Nós comemoramos ontem, dia 28 de outubro, o Dia do Funcionário Público. E eu quero aqui render as nossas homenagens, nossas, porque em nome de todo o Legislativo Municipal. Como disse num discurso o senador Valmir Amaral, esta é uma data das mais significativas do calendário brasileiro. Não só pela sua importância, como também pela sua abrangência. Afinal, são milhões de brasileiros que são funcionários públicos e também são milhões e milhões de brasileiros que são beneficiados no dia a dia pelo trabalho desses servidores. Que pena que não temos muito a comemorar. Esse deveria ser um dia de festa e comemorações. Mas, infelizmente, nas últimas décadas, tem sido um dia de luta e reivindicações. Os mais velhos certamente vão nos confirmar. Os servidores públicos já viveram dias melhores neste país, eram mais valorizados e respeitados. Infelizmente, ao longo dos anos, apesar do trabalho dedicado, foram sendo esquecidos pelas autoridades e seus salários e benefícios estão cada vez menores. É esta a realidade dos professores, dos que trabalham nos hospitais públicos, dos policiais civis e militares, dos servidores das repartições federais, estaduais e municipais. Governos e governantes passam.
nós, os funcionários, permanece. E essa verdade nós não podemos esquecer nunca. É preciso pagar salários dignos, dar oportunidades para os servidores crescerem em suas carreiras, principalmente sendo devidamente qualificados para o trabalho que exercem. Dotar as repartições de uma infraestrutura básica para o atendimento. A valorização do funcionário público vai, sem dúvida, refletir na qualidade dos serviços prestados à população. Todos nós precisamos do serviço público. E ao invés de ficarmos criticando, é hora de unirmos força para mudá-lo para melhor. Uma nação, para ser forte e grande, precisa de ter uma base de serviços sólidos. E esse alicerce é construído no dia a dia pelo servidor público. Parabéns aos funcionários públicos por seu dia, em especial aos funcionários públicos municipais e estaduais, principalmente os municipais que estão mais próximos de nós, e em especial ainda a todos os funcionários públicos municipais em exercício nesta Câmara, na Câmara Municipal de Araçatuba. Um beijo carinhoso no coração de cada um de vocês. Passamos ao grande expediente. Todo o poder emana do povo. Colocamos em votação, de acordo com o artigo 147-A do Regimento Interno, a ata da sessão anterior, a qual ficará à disposição dos senhores vereadores até o final do grande expediente. E não havendo nenhuma manifestação em contrário, será considerada aprovada. Comunicamos aos senhores vereadores que as indicações devidamente assinadas pelo autor e entregues à mesa diretora ficarão à disposição dos vereadores para conhecimento até o final do grande expediente desta sessão, após o que serão consideradas aprovadas. Convidamos o vereador, presidente desta casa, Antônio Edivaldo Costa. Então, continuamos. O senhor presidente ainda não pode assumir a presidência. Solicito ao senhor secretário que proceda às seguintes leituras. Leitura de correspondências recebidas do Executivo. Boa noite, senhor presidente, vice-presidente Jaime José da Silva, presidente Antônio Edivaldo Costa, demais vereadores, vereadora Marli, público presente, a todos que nos acompanham dos seus lares. Ofício C01-2191-2007 envia resposta ao requerimento número 578-07 do Edil Luciano Gomes. Ofício C01-2193-2007, resposta ao requerimento número 576-07 do Edil Edival Antônio dos Santos. Ofício C01-2198-2007, resposta aos requerimentos números 580 e 582 e a indicação número 1291-07 do Edil Marcos Salatino. Ofício número C01-2199-2007, encaminha a resposta ao requerimento número 579-2007 da vereadora Marli Garcia. Ofício C01-2176-2007, resposta à indicação 1232-07 do Edil Arlindo Araújo. Antes de prosseguir na leitura de correspondências, solicito ao senhor presidente da Casa, Antônio Edivaldo Costa, que assuma a presidência da sessão.
Solicitamos a leitura da correspondência de diversos. Resposta às matérias aprovadas. Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, vereador Ney Giron. Boa noite, senhor presidente. Peço que me devolva a pasta. Não é minha, da Câmara. Só tem uma resposta, um ofício da Secretaria de Gestão Pública do Estado de São Paulo, resposta à moção número 013/07 do Edil Claudino Aparecido Coelho. Passamos à leitura de documentos diversos. Ofício DL 068/2007, Araçatuba, 22 de outubro de 2007. Excelentíssimo senhor presidente, pelo presente vimos a ilustre presença de Vossa Excelência informar que passamos a pertencer ao Democratas. Solicitamos desse modo que seja dada a ciência deste documento a todo o setor do Legislativo e aos senhores vereadores. Sem mais para o momento, firmamos respeitosamente Dr. Jaime, vereador Democratas. Outro ofício da Câmara Municipal de Araçatuba, Araçatuba, 22 de outubro de 2007. Excelentíssimo senhor presidente, a par de nossos cumprimentos, vimos a ilustre presença de Vossa Excelência a fim de relatar o encerramento da Comissão Especial constituída pela Resolução número 1616/2007, formada para acompanhamento e análise do concurso público número 01/2007 da Prefeitura Municipal de Araçatuba, uma vez que não houve tempo necessário para o acompanhamento dos trabalhos e análise das provas antes e no momento de sua aplicação, por determinação da empresa contratada. Sem mais, para o momento, firmamos respeitosamente Marcos Saratino, vereador do PMDB. Passamos à leitura de correspondências de diversas. Do Ministério da Saúde, informa a liberação de recursos financeiros em favor deste município. Da Fiesp, agradecendo as adesões recebidas ao movimento pela extinção da CPMF. Da Câmara Municipal de Bebedouro, encaminha a cópia da moção número 148/07 do vereador Luiz Roberto dos Santos. Da Câmara Municipal de Guararapes, encaminha a cópia da moção número 010/07 do edil José Renato Cunha Martinez. Do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, envia cópia dos acordos prolatados nos autos da ação direta de inconstitucionalidade da Lei Complementar número 134/2003. Do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, encaminha cópia de peças dos autos do processo TC 1160001/03. Passamos agora à leitura de projetos de lei do Executivo. Solicito ao doutor Jean para que assuma momentaneamente a presidência. Ofício C01652170/07, Araçatuba, 22 de outubro de 2007. Senhor presidente, estamos encaminhando a esta casa um incluso projeto de lei que visa revogar as leis municipais número 5.664, de 1º de janeiro de 1999 e 6.624, de 18 de agosto de 2005. As leis citadas autorizam o Executivo Municipal a otorgar concessão de uso de terra localizada no loteamento Chácara Morada dos Nobres, Associação dos Centros de Formação de Condutores de Araçatuba, a CENFOR, e, respectivamente, concessão de direito real de uso de área localizada no Distrito Industrial Alexandre Biagi, a empresa Edinaldo dos Santos Soldas, ME. No primeiro caso, houve desistência por parte da entidade e, no segundo, a inércia da empresa beneficiária não cumprindo os encargos legais com relação aos prazos previstos para a instalação e funcionamento da empresa, força-nos a propor a revogação da lei de concessão, como forma de permitir que a área de terra em questão seja oferecida a outra empresa que realmente pretenda e tenha condições de investir naquele distrito industrial. Dada a relevância da matéria e com fundamento no artigo 40 da LOMA, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário se consideram o presente projeto objeto de deliberação.
Ofício favoráveis, permaneçam como estão, está aprovado. Sim, senhor, senhor presidente. Ofício C01662174/07. Araçatuba, 23 de outubro de 2007. Senhor presidente, com o advento da Lei Municipal número 4.863, de 2 de setembro de 1996, foram estabelecidas sanções a todos os proprietários de imóveis que deixarem recipientes contendo água estagnada, facilitando a proliferação do mosquito transmissor da dengue. A administração municipal tem realizado campanhas permanentes e conscientização e, concomitantemente, com base na referida lei, realizada através da vigilância sanitária. Visitas domiciliares com o fim de identificar e exterminar os criadores do mosquito transmissor do vírus da dengue em todos os bairros, haja visto que a cidade de Araçatuba registra um passado de agravamento da situação epidemiológica da dengue. O artigo único o parágrafo único do artigo 1º da lei acima mencionada, que é datada de 1996, quando ainda a população não era tão consciente da necessidade de colaborar para a erradicação da dengue, determina que, na primeira constatação da irregularidade pela fiscalização, ou seja, quando identificados focos de criadores da dengue em residências, haverá apenas advertência por escrito ao infrator e somente na reincidência é que serão aplicadas as multas correspondentes. O referido dispositivo atualmente não tem mais razão de existir, porque todos são conscientes de suas obrigações com referência à necessidade de hábitos de higiene e limpeza em todas as suas propriedades. E os autos de advertência, conforme determina a lei, são praticamente inócuos e diminuem o poder de atuação da fiscalização. Além do mais, frise-se com menção ao procedimento de atuação e multa, o proprietário infrator sempre terá oportunidade legal para apresentar defesa prévia e recurso, se for o caso. O que não pode é o poder público ficar à mercê de oportunidade ou de boa vontade daqueles que insistirem em manter locais onde podem surgir focos de reprodução do mosquito, sem uma atitude eficaz, com prescrição e combinação legais mais apropriadas e eficientes. A vigilância sanitária deve agir com rigor nos casos constatados de ações que favoreçam a proliferação do mosquito transmissor da dengue e para favorecer legalmente a fiscalização e atitudes concretas da população. Neste sentido, estamos propondo a esta Casa a alteração da Lei Municipal 4.863, de 2 de setembro de 1996, substituindo-se a expressão proprietário de imóveis por possuidores, entre parênteses, no caput do artigo 1º, fecha parênteses, e estabelecendo o valor de multa na constatação de irregularidades, entre parênteses, R$ 260, que será dobrada nas reincidências. Dada a relevância da matéria e com fundamento no artigo 40 da Lei Orgânica do Município, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário se consideram o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Ofício C01672178/07. Araçatuba, 24 de outubro de 2007. Senhor presidente, por meio da Lei Municipal número 4.300, de 30 de setembro de 1994, a empresa Onivaldo de Souza Carneiro, ME, recebeu do município concessão de direito real de uso de uma área de terra no Distrito Industrial Maria Isabel Pisa de Almeida Prado, para a instalação de uma serraria, beneficiamento de madeira, fabricação de forros e embalagens. A empresa estabeleceu-se no local e vem cumprindo os encargos de concessão, pretendendo agora transferir a concessão recebida para outra empresa do ramo de madeiras, denominada Líder Madeiras Limitada ME. A administração municipal não se opõe à transferência mencionada, posto que todos os encargos e obrigações da concessionária deverão ser mantidos, ou seja, o interesse público em relação à concessão diária será preservado, devendo a nova empresa manter o mesmo negócio e nas mesmas condições primitivas, além de continuar gerando empregos e rendas no município. Através do incluso projeto de lei, também está sendo alterada a expressão concessão de direito real de uso pela expressão concessão de uso, contida na lei citada, em razão de o município ainda não possuir todos os requisitos da propriedade. Sendo assim, a concessão de uso é um instrumento jurídico apropriado para esta situação.
Propõe-se, além disso, a dilatação do prazo da concessão por mais 20 anos, a partir da lavratura da escritura pública de transferência do imóvel, como forma de permitir à nova empresa mais segurança ao empreendimento. Dada a relevância da matéria e com fundamento no artigo 40 da LOMA, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário se consideram o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Ofício 0168-2183-07. Araçatuba, 24 de outubro de 2007. Senhor presidente, estamos submetendo à apreciação dessa edilidade o incluso projeto de lei que visa conceder direito real de uso de área de terra à empresa Nivair Francisco da Silva, no Parque Industrial Antônio Xavier Couto. Referida empresa que atua no ramo de distribuição de peças para bicicletas, deseja instalar-se no Parque Industrial Antônio Xavier Couto, onde existe disponibilidade de área. Está sendo oferecida à empresa a área A, localizada na rua Brigadeiro Faria Lima, esquina com a rua Danilo Mitidiero, que possui 6.999,29 centímetros. Os requisitos administrativos visando a concessão foram atendidos, sendo comprovada a idoneidade da empresa pelas unidades da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, bem como pelo Conselho Municipal de Indústria e Comércio, que, em seu parecer, em cópia anexa, aprova a concessão da área pretendida. Diante dos fatos apresentados e confiantes nos benefícios que o atendimento do pedido proporcionará à empresa, estamos certos de poder contar com a aquiescência dos nobres pares desta Casa. Por considerar relevante a matéria e com fundamento no artigo 40 da LOMA, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário se consideram o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Ofício número C0169-2184-07. Araçatuba, 25 de outubro de 2007. Senhor presidente, estamos submetendo à apreciação dessa edilidade, incluso o projeto de lei que visa conceder a área de terra à empresa Emigran Empresa de Mineração de Granitos Limitada, no Parque Industrial Maria Isabel Pisa de Almeida Prado. Referida empresa que atua no ramo de comercialização de chapas, ladrilhos e peças em geral, derivados de mármore e granito, bem como materiais acessórios de produtos para marmorarias e construção civil em geral, deseja instalar-se no Parque Industrial Maria Isabel Pisa de Almeida Prado e, para tanto, solicita do município a concessão do uso do lote 1 da quadra E daquele parque industrial com 2.511 metros quadrados que se encontra disponível. Os requisitos administrativos visando a concessão foram atendidos, sendo comprovada a idoneidade da empresa pelas unidades da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, bem pelo Conselho Municipal da Indústria e Comércio, que, em seu parecer, em cópia anexa, aprova a concessão da área pretendida à referida empresa. Diante dos fatos apresentados e confiantes nos benefícios de que o atendimento do pedido proporcionará à empresa e ao município, estamos certos de poder contar com a aquiescência dos nobres pares desta Casa. Por considerar relevante a matéria e com fundamento no artigo 40 da LOMA, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Ofício C01-70-2185-07. Araçatuba, 25 de outubro de 2007. Senhor presidente, estamos submetendo à apreciação dessa edilidade, incluso o projeto de lei que visa conceder área de terra à empresa HS Comércio e de Adesivos Limitada, no Parque Industrial Maria Isabel Pisa Almeida Prado. Referida empresa que atua no ramo de adesivos, vedadores e materiais congêneres, deseja instalar-se no Parque Industrial Maria Isabel Pisa Almeida Prado e, para tanto, solicita do município a concessão do uso dos lotes número 3 e 4 da quadra E daquele parque industrial, formando uma área de 5.023 metros quadrados e 86 centímetros, que se encontram disponíveis.
Os requisitos administrativos visando a concessão foram atendidos, sendo comprovada a idoneidade da empresa pelas unidades da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, bem pelo Conselho Municipal de Indústria e Comércio, que, em seu parecer, em cópia anexa, aprova a concessão da área pretendida. Diante dos fatos apresentados e confiantes nos benefícios que o atendimento do poder proporcionar do pedido proporcionará à empresa e ao município, estamos certos de poder contar com a aquiescência dos nobres pares desta casa. Por considerar relevante a matéria e com fundamento no artigo 40 da LOMA, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário. Se considera o presente projeto objeto de deliberação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Ofício C01-71-2187-07. Araçatuba, 25 de outubro de 2007. Senhor presidente, quando foi implantado o loteamento Jardim Universo, a rua Conde Zeppelin foi prolongada para atender as necessidades de arruamento do bairro que surgia. Nesse prolongamento de 190 metros, a referida foi alargada passando de 12 para 18 metros de largura. A área ocupada, a maior parte do sítio Santo Antônio, pertence ao senhor Antônio de Campos Salles, que pretende doá-la ao município sem nenhum ônus para ele. Com o fim de regularizar juridicamente o traçado daquela via, que será mesmo aproveitada por ele para a construção de um conjunto residencial na área adjacente, no sítio Santo Antônio, assim sendo, estamos submetendo à apreciação dessa edilidade o incluso projeto de lei que visa autorizar o Executivo Municipal receber em doação o referido imóvel para fins de regularização jurídica do leito da rua Conde Zeppelin, no trecho mencionado. Dada a relevância da matéria e com fundamento no artigo 40 da LOMA, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Agradecemos a presença e o privilégio do vereador José Américo Nascimento aqui presente, por 5, né, Niriqueda? 5 legislatura também esteve aqui fazendo do seu modo a história de Araçatuba, prestando serviços à comunidade. Um abraço e acredito de toda essa Câmara Municipal em respeito a tudo que você já fez por essa Casa de Leis. A você, a dona Tereza, ao Carlinho, os nossos respeitos, Zé. Ofício C01-72-2188-07. Araçatuba, 25 de outubro de 2007. Senhor presidente, estamos submetendo à apreciação dessa edilidade o incluso projeto de lei que visa conceder bonificação aos contribuintes adimplentes com a Fazenda Municipal, com referência ao IPTU do exercício de 2008. Este projeto tem por objetivo o reconhecimento de uma tendência geral de oferecer incentivos ao bom contribuinte, ao lado dos instrumentos tradicionais consubstanciados no Código Tributário Municipal, ou seja, aquele que mantém em dia suas obrigações para com a Fazenda Municipal. Trata-se de um projeto estratégico, porém não inédito, com a qual se pretende atrair, pela vantagem oferecida, a atenção dos contribuintes para com suas responsabilidades tributárias. Essas vantagens representam abatimentos que serão concedidos no IPTU de 2008 em 10% ou 15%, dependendo da situação de adimplência do contribuinte, isto é, primeiro, 15% dos imóveis sobre os quais não haja nenhum débito proveniente do IPTU e taxa de serviços até a data da publicação da lei que está sendo proposta, ou, dois, 10% aos imóveis cujos débitos provenientes do IPTU e taxa de serviço sejam quitados até a emissão dos respectivos carnês no exercício de 2008. Por tratar-se de matéria relevante e com amparo no artigo 40 da LOMA, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Nós consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Solicitamos ao vereador De Girão que proceda à leitura de requerimento de urgência.
Requerimento do vereador e presidente desta casa, Antônio Edivaldo Costa Dunga. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei número 164/2007 do Executivo Municipal, que abre crédito adicional suplementar no valor de R$ 40.246,76, destinado à Câmara Municipal de Araçatuba, em tramitação nesta casa. Sala das sessões, 24 de outubro de 2007, Antônio Edivaldo Costa Dunga, vereador do PMDB. Solicitamos aos nobres pares desta casa que registrem no sistema eletrônico a sua presença. Melhor, o seu voto para o primeiro requerimento de urgência. Está aprovado. Passamos agora à leitura, discussão e votação de requerimentos diversos dos senhores vereadores. Começamos com os requerimentos de voto de pesar. Requerimento de voto de pesar de autoria do vereador Nili Queda. Senhor presidente, considerando o falecimento da senhora Saeco e Amada, ocorrido no dia 22 de outubro de 2007, aos 70 anos de idade, considerando que a senhora Saeco e Amada deixa os filhos Eiti, Eiji, Mitsuko, Fukiko e Yoko, além de cunhadas, cunhados e sobrinhos. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Saeco e Amada, ocorrida no dia 22 de outubro de 2007, aos 70 anos de idade, e que deste ato seja dada conhecimento à família enlutada. Sala das sessões, 23 de outubro de 2007, Nili Queda, vereador. Em discussão, ninguém querendo manifestar-se em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Requerimento de voto de pesar de autoria também do vereador Nili Queda. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Buishiro Nagata, ocorrido no dia 23 de outubro de 2007, aos 90 anos de idade. Considerando que o senhor Buishiro Nagata deixa a esposa, a senhora Shie Nagata, os filhos Taketsugo, Mitie, Naohiko e Kazuko, genros, noras, netos, neto e netas. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Buishiro Nagata, ocorrido no dia 23 de outubro de 2007, aos 90 anos de idade, e que deste ato seja dado conhecimento à família lutada. Nilo Iqueda, vereador. Em discussão, ninguém querendo manifestar-se em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor João Martinez Marinho, ocorrido no dia 25 de outubro de 2007, aos 90 anos de idade, considerando que o senhor João Martinez Marinho, viúvo, deixa os filhos Aparecida, Isabel, Isaura e Pedro Martinez de Souza, conhecido por Pereira, ex-vereador desta Casa de Leis. Considerando que o falecimento do senhor João Martinez Marinho entristeceu muitas pessoas, pois era querido por todos aqueles que com ele tiveram a oportunidade de conviver. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de pesar pelo falecimento do senhor João Martinez Marim, ocorrido no dia 25 de outubro de 2007, aos 90 anos de idade, e que deste ato seja dado à ciência família lutada. Ney Giron e Nili Queda. Em discussão, ninguém querendo manifestar-se em votação. Eu pediria anuência ao vereador. Eu também, e eu colocaria em discussão. Trata-se do genitor do nosso querido Pereira, vereador por diversas legislaturas nessa Casa de Leis. O pai dele foi, inclusive, presidente, o pai do Pereira, o Pereira foi presidente dessas Casas de Leis, e perde aí o seu genitor, uma grande perda para toda Araçatuba, pelo serviço que eles prestaram a essa cidade, Pereira, seu pai, praticamente sua família. E nós aqui também assinamos, com muito pesar, esse requerimento do senhor João, voto de pesar, João Martinez Marim, genitor do Pedro Martinez Marim, o nosso querido Pereira. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador doutor Jaime. Eu peço a sua anuência para assinar também o requerimento.
Pois não, e acredito que todos nós subscreveremos esse requerimento. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Teruvo Egashira, ocorrido no dia 25 de outubro de 2007, aos 77 anos de idade, considerando que o senhor Teruvo Egashira deixa a esposa, a senhora Mieko Egashira, e os filhos Jorge Shizu, Roberto Harumi e Eliana Satiko, deixa também nora, genro, netos e bisnetos. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Teruvo Egashira, ocorrido no dia 25 de outubro de 2007, aos 77 anos de idade, e que deste ato seja dado conhecimento à família lutada. Nili Queda, vereador do PP. Em... do quê? Vereador do... PP, pensei que era do PT. Em discussão, ninguém querendo manifestar sem votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Minoru Mori, ocorrido no dia 26 de outubro de 2007, aos 81 anos de idade, considerando que o senhor Minoru Mori era viúvo da senhora Estela Setu Shiraishi Mori e deixa os filhos Dr. Célio, Célia, Eliana e Janete, deixa também noras, genros e netos. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Minoru Mori, ocorrido no dia 26 de outubro de 2007, aos 81 anos de idade, e que deste ato seja dado a conhecimento à família enlutada. Nili Queda, vereador do PP. Em discussão, com a palavra, o autor do requerimento, vereadora Nili Queda. Senhor presidente, caros vereadores, vereadora Marli, público presente, eu deixei para fazer, tenho 4 votos de pesar nesse momento, eu gostaria de fazer sinteticamente, fazer uso da palavra, enaltecendo de 4 que deixaram o nosso convívio, são 4 elementos não só da coletividade Nipo Brasileiro, mas coletividade Araçatuba, que sem dúvida alguma deixou indelevelmente marcado as presenças entre todos nós. Ao partir para o Oriente Eterno, deixa ele... todos eles, muita saudade, exemplo de vida e um legado muito importante para todos nós. Senhor Minoru Mori era fiscal de renda e uma pessoa muito boníssima, sempre trabalhou como voluntário dentro da nossa querida Associação Nipo Brasileira, na Igreja Budista Nambe Hongandi, e deixa seus filhos, para seus filhos, um legado de honradez, trabalho e probidade. Senhor Teruvo Egashira, também foi um grande esportista, incentivador do beisebol, não só de Araçatuba, mas de toda a zona noroeste. Sem dúvida alguma, senhor Teruvo Egashira deixa também marcado indelevelmente sua passagem. Senhor Buichiro Nagata também já foi comerciante na rua do Fico e deixa um legado de probidade, honestidade e honradez para todos nós. E a senhora Saeko Yamada também deixa o nosso convívio, deixando os seus irmãos, seus familiares na sua orfandade, deixando muita saudade entre todos nós. E o pai do Pereira, seu João Martinez Marim Pereira, sem dúvida alguma, é uma pessoa que marcou a sua presença no Poder Legislativo, foi vereador conosco e foi presidente dessa Câmara. Pereira e todos os seus familiares, tenha de todos nós, da Câmara Municipal, uma palavra de conforto, de alento, mesmo porque seu pai foi uma pessoa que sempre honrou e dignificou a todos os araçatubenses pelo seu trabalho diuturno. Assim sendo, senhor presidente, caros vereadores, vereadora Marli, de uma vez só eu quero homenagear, e eu tenho certeza que a Câmara já está homenageando todos aqueles que lutaram em prol da nossa comunidade. Muito obrigado e felicidade a todos. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Paulo Torres, ocorrido no dia 28 de outubro de 2007, aos 88 anos de idade, considerando que o senhor Paulo Torres era natural de Pirajuí e viúvo da senhora Arminda Monsalvarga Torres e mãe de Nilda Neuza Adair Ivanilde Maria Aparecida e Edna. Considerando que o senhor Paulo Torres era agricultor, muito estimado pelos amigos, vizinhos, netos, bisnetos, tataranetos, genros e noras. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Paulo Torres,
e que deste ato seja dado conhecimento à família enlutada. Professora Marli Garcia, vereadora do PMN. Em discussão, com a palavra, a autora do requerimento, vereadora Marli Garcia. Senhor presidente, demais vereadores, público presente, especialmente as filhas de Paulo Torres e a neta, que está aqui nesse momento, dizer que a Câmara Municipal se coloca, né, com esse voto de pesar pelo falecimento de Paulo Torres, é meu tio, e por tudo aquilo que ele foi, pela vida humilde que ele teve, mas um grande incentivador também da cultura, principalmente das companhias de reis, pela família ser mineira. Então, ele valorizava muito. E todos os dias 6 de janeiro, nós estávamos lá com a companhia de reis, que era o que ele gostava e tinha muita fé em Santos Reis. Então, pelo falecimento dele, pela família, pelo apoio dado por todos os netos, até tataranetos. Então, ele merece que a Câmara Municipal de Araçatuba dê esse voto de profundo pesar pelo falecimento à sua família. Então, recebam em nome da Câmara. Em discussão, ninguém querendo manifestar-se em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Solicito... Tem mais um. Pois não, vereador, desculpa. Senhor presidente, considerando o falecimento da senhora Alzira Cabral de Souza, ocorrido no dia 26 de outubro, aos 58 anos de idade, considerando que há 24 anos a professora Alzira era professora do Colégio Degrau, alfabetizando alunos do segundo ano do ensino fundamental, considerando que a professora deixa o esposo, o senhor José Ordelei Pereira de Souza, e a filha Luciane Cabral de Souza, requeremos, considerando que o falecimento da senhora Alzira entristeceu muitas pessoas, pois era muito querida e admirada por todos que a conheceram e com ela conviveram, como pôde observar seu esposo pela presença das crianças que o visitaram na homenagem póstuma. Considerando que cumpre o poder legislativo homenagear todos aqueles que multiplicaram o talento que recebem de Deus, colocando-se a serviço de nossa comunidade. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Alzira Cabral de Souza, ocorrido no dia 26 de outubro, e que deste ato seja dado a ciência, conhecimento à família enlutada. Marli Garcia, vereadora do PMN, ora, peço autorização, solicitação para subscrever. Isso, para você assinar realmente. Isso, pois não. Em discussão... Senhor presidente, demais vereadores, público presente, eu gostaria de cumprimentar o aluno do Degrau, Lucas Mateus, né? Mateus, que está aqui nesse momento, que inclusive me ligou para que eu ficasse sabendo da morte da Alzira Cabral, uma professora, amiga, lecionou também no Pequeno Príncipe, no Colégio Nossa Senhora Aparecida, e por 24 anos... no Colégio Degrau. Como ela mesma dizia, ela não vestia a camisa do Degrau, ela dormia com a camisa, porque ela era uma professora muito dedicada. E ela deixou o esposo e a sua filha, ela pertencia também à nossa Associação de Pais e Filhos Adotivos de Araçatuba, e era uma pessoa muito querida lá no velório dela, os alunos, tanto que hoje a escola, o Colégio Degrau, ficou em luto pelo passamento da nossa amiga Alzira Cabral de Souza, com 58 anos, mas muito ativa, trabalhava 2 períodos na escola, alfabetizou muitos alunos, né, e muitas crianças passaram pela mão dela. E ela realmente foi uma morte muito rápida, e nós queremos, assim, em nome da Câmara, estar dando esse voto de profundo pesar à família, à escola, que tanto a tinha como amiga, conselheira, profissional. Então, realmente, foi uma tristeza muito grande. E, como não mostramos a foto do Paulo Torres, eu queria
colocar também, porque muitas vezes, senhor presidente, as pessoas olhando, falam, olha, é essa pessoa e vai se lembrar de quem nós estamos falando. Aqui mesmo, na Emiliana, na semana passada, muita gente ficou sabendo através da foto, né? Então, a professora Alzira e o Paulo Torres, que as pessoas possam ver e contactar também, até, às vezes, posteriormente, falar com a família. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Passamos agora para a leitura de requerimentos de informações oficiais. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado seu prefeito municipal para que, no prazo legal, informe a estes legislativos quais os valores pagos pelo município a partir de 1º de janeiro de 2001 às rádios Cultura, AM, FM, Difusora e Bandeirantes de São José do Rio Preto. Sala de sessões, 25 de outubro de 2007, Marcelo Andorfato, vereador do PMDB. Em discussão, ninguém querendo manifestar, sem votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficial seu prefeito municipal para que no prazo legal informe a este legislativo o seguinte. Primeiro, o município celebrou nos anos de 2003 e 2004 contratos com a empresa Vale do Mogi, sediada em Pontal, referente à locação de dois caminhões trucados. 2. Em caso positivo, encaminhar a cópia do contrato, bem como demonstrativo contendo os valores pagos e as datas em que ocorreram pagamentos. Sala das sessões, 24 de outubro de 2007, Marcelo Andorfato, vereador do PMDB. Em discussão, ninguém querendo manifestar, em votação, os favoráveis, por favor, permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, senhor presidente, eu gostaria de justificar o meu voto. Pois não, excelência. Votei favorável porque parece aí pelo teor do que se trata e a respeito daquela comissão processante, aquele requerimento, senhor presidente, que tramita na casa. Então, eu votei favorável nesse aspecto. E queria pedir para Vossa Excelência que colocasse aquele documento em votação no plenário com bastante rapidez, porque está difícil andar pela cidade aí o pessoal cobrando. Oh, e aí? Ô, Marcos, como é que faz? Tal, tal, tal. Então, vamos votar logo aquilo lá, para a gente poder resolver aquilo com a maior transparência possível, como é peculiar os trabalhos dessa casa, porque realmente está ficando difícil segurar aquela situação, tendo em vista que já se arrasta aí por 3 semanas esse pedido do nosso departamento jurídico. E a gente não teve acesso, eu não li aquele documento. Eu vou encaminhar para a Comissão de Justiça, então, na próxima semana, Excelência. Muito obrigado, senhor presidente. Tá bom, senhora, como sempre, ter o senhor está me atendendo. Acesso a esse documento. Muito obrigado, senhor presidente. Tá bom. Em votação, os favoráveis, melhor, desculpa, que continue em votação. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado seu prefeito municipal para que, no prazo legal, informe esses legislativos o valor tributado de ISSQN individualmente e mensalmente a todas as escolas e instituições de ensino do município. Sala das sessões, 23 de outubro de 2007, Ney Giron, vereador do PMDB. Em discussão. Ninguém querendo manifestar, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando que o IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, realizou um novo censo populacional e domiciliar em todas as cidades do país, considerando que a população tem peso na formação do índice de participação do ICMS e para definição de valores de repasse do Fundo de Participação dos Municípios. Considerando que dezenas de municípios não aceitaram os resultados do referido censo, levando-os a solicitarem a revisão do trabalho. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficial seu prefeito municipal, para que, no prazo legal, informe a este legislativo o seguinte. Primeiro, quais os números apresentados pelo IBGE referente à população de Araçatuba?
2. O Executivo Municipal concorda com os números apresentados pelo IBGE? 3. Em caso negativo, quais providências serão tomadas pelo Executivo Municipal? Sala das Sessões, 25 de outubro de 2007, Marcelo Andorfato, vereador do PMDB. Em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Senhor presidente, senhores vereadores, nobre vereadora Marli, público aqui presente. O IBGE vem fazendo o censo. O censo é o que determina os valores dos repasses que os municípios têm que receber através do FPM. E nós estamos vendo, através da imprensa escrita, falada, e televisão, rádio, enfim, tudo quanto é tipo da imprensa, que vários municípios já se insurgiram contra a decisão do IBGE. Araçatuba nunca passa de 200 mil habitantes, sempre fica nesse mesmo marasmo. Eu faço uma indagação aqui aos 12 pares desta casa. Quem foi ouvido pelo IBGE? Professora Marli, também não. Na reunião na presidência, Dunga, também não. O Luciano estava lá, também não. Jaime, não. Eu não. Salatino, eu sei que também não. Niliqueda, não. Mardegan, não. Ney Giron, não sei. Não, também, Ney. Cabo Claudino, Arlindo Araújo. Enfim, o IBGE faz aleatoriamente. Nós temos hoje aproximadamente 140 mil eleitores passando para mais do que esse número. É inadmissível Araçatuba não ter atingido já os 200 mil habitantes. O senhor prefeito municipal deveria fazer um convênio com o tiro de guerra, o nosso grande tiro de guerra, para que as pessoas do IBGE dêem um treinamento a eles, para que eles possam ir de bairro por bairro, aí sim fazer por amostragem maior e melhor a população realmente de Araçatuba. Com isso, nós temos mais recursos através do FPM, mais dinheiro do governo federal, enfim. Cabe agora a vontade política do senhor prefeito municipal de insurgir contra isso. São Luís do Maranhão, na semana passada, por não ter atingido 1 milhão de habitantes, entrou até com uma CEI, Jaime, uma CEI na Assembleia Legislativa, o presidente regional, o diretor regional do IBGE, está tentando contestar na Justiça, porque o IBGE é um órgão federal, mas não obteve o sucesso. Enfim, cabe agora ao Executivo Municipal agilizar para que nós possamos receber mais recursos para poder investir na área da educação, saúde, habitação e pavimentação asfáltica, entre outros, senhor presidente. Era isso que eu queria dizer. Continua em discussão, ninguém mais inscrito, encaminho para o processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando que há 7 anos o reservatório de água do bairro Jardim Nova York foi entregue à população, considerando que, desde então, o reservatório apresenta problemas de vazamento, considerando que, diante do aquecimento global e escassez de água no planeta, o desperdício de água potável é altamente prejudicial para a imagem do município, requeremos ouvir do plenário na forma regimental, seja oficiado ao senhor prefeito municipal para que, no prazo legal, informe este legislativo o seguinte. Primeiro, por quais motivos ainda não foi solucionado problema tão grave quanto esse? 2. Quais medidas foram tomadas para a punição dos prováveis responsáveis pela instalação do reservatório? 3. Há previsão para solucionar definitivamente esta questão? Sala das Sessões, 25 de outubro de 2007, professora Marli Garcia, vereadora do PMN. Vereadora Marli Garcia, com a palavra. Senhor presidente, eu gostaria de retirar esse requerimento, porque eu hoje estive conversando com o Dr. Léo Dudaia e ele me explicou todo o processo do defeito que existe nesta caixa e que o problema da empreiteira e judicialmente em que pé que está. Ele me explicou tudo. Ou vai ser necessário demolir ou fazer uma recuperação e que não é culpa nem do DAIA, nem da prefeitura, a empreiteira que está respondendo por isso, e que, inclusive, a água que está do vazamento, quem vai pagar vai ser a própria empreiteira. Então, já está sendo julgado na primeira instância. Eu recebi várias ligações aqui, inclusive o Carlos Nova já havia cobrado isso, porque é morador lá perto. A Sônia Ottoboni também fez algumas considerações. Não dá para fechar, porque se fecha, compromete a água do Jardim Porã e também do Nova York. Então, é um problema que eu vou acompanhar, que pé que está
na primeira instância, como que está sendo julgado tudo isso, para que... porque esse vazamento de água... né, hoje a gente fala tanto na natureza, fala tanto na preservação da água, e que essa empreiteira tem que assumir. Vossa Excelência, me conversa de uma parte, vereadora Marli. É realmente a empreiteira que fez o vazamento. Há esse problema, mas cabe ao nosso jurídico, departamento de água. Eu já falei com o doutor Léo sobre isso também. É um problema que, se estourar aquela caixa d'água, vai dar um problema crônico naquela região. É um perigo de vida. O jurídico, tanto da prefeitura como do DAIA, poderia tentar, junto ao juízo local, uma antecipação de tutela para o próprio DAIA tentar reformar e subrogar no direito de receber da empreiteira, que já foi feita, inclusive, a perícia e constatado que foi a empreiteira que errou. Isso. Nós temos hoje lá, usando aquela caixa d'água, aproximadamente um terço, porque se põe mais água, há um vazamento maior. Ele explicou isso. E as rachaduras podem estourar a caixa d'água. Então, o nosso jurídico, tanto da prefeitura como do DAIA, poderia tentar adentrar no processo para pedir para que refaça o serviço e subrogue no direito do crédito da empreiteira para ser executada. Obrigado, vereadora. Vereadora, a senhora me dá uma parte? Pode, né? Tem como o pedido desse vereador, não só como vereador, mas de representante aí da nossa comunidade, de Vossa Excelência não retirar esse requerimento, tendo em vista o clamor do problema lá do bairro? Eu tenho algumas amizades lá nas redondezas, e eu queria até poder falar um pouco mais aí para o público. Então, a minha proposta é de que retirasse até para ver no jurídico e depois, se for necessário, colocá-lo, desde que já tenha algumas decisões, até para mostrar, ou até pedir deles essas informações. Já tem uma decisão. Seria bom manter, Marli, para a gente poder receber essas informações do Departamento de Água, para que nós possamos depois trabalhar em conjunto. Sim, também, como o doutor Léo me explicou hoje direitinho, eu mesma não tinha conhecimento, e ele explicou que não é culpa da prefeitura nem do DAIA, é da empreiteira. Então, talvez, se ele colocasse por escrito tudo isso, mandaria para as pessoas... Exatamente. Que nos consultam em todos os gabinetes. Né? Que não, acho que não sou somente eu que sou... Né, doutor Jaime, também já foi, falamos sobre isso também. Tá bom. Em votação, os favoráveis. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, excelência. Quero discutir. Pois não. Nós verificamos mais uma vez, e a imagem expõe o assunto, como se fosse da administração pública. São vários os casos que nós temos uma pendência judicial. E, às vezes, a população não compreende bem essa situação. É o caso do Ivo Tosi, que crucifica lá o Marquinho. E a gente também, que eu estive lá trabalhando também essa questão. O que nós precisamos, talvez seja uma pressão maior do jurídico, mas, essencialmente, a sensibilização do judiciário para essas questões públicas, quem sabe até com uma prioridade. Essa caixa d'água do Nova York está nessa situação desde a administração Germina Venturoli. Se nós formos buscar nos anais da casa, poderemos verificar ali discussões nossas. Eu encaminhei requerimento, discussão, fui lá avaliar a questão, apresentei, discuti internamente com o professor Silvio Venturoli, estive no gabinete várias vezes com ele e a dona Germina, uma solução para isso. Havia uma proposta do DAIA fazer o serviço, e nós é que contestamos, porque a empreiteira recebeu religiosamente o dinheiro pelo custo da obra, então eles é que teriam que reparar. Foi aí que se entrou com a ação. E nós ficamos impedidos, porque nós não podemos arrumar. E não podemos, o Poder Judiciário não decide sobre quem deve ser responsabilizado por conserto. E a responsabilidade fica por conta do Poder Público Municipal. Não tem, o Poder Público Municipal não tem responsabilidade nisso. Foram tomadas as providências desde a época da administração Venturoli. E até hoje isso não evoluiu. É que nós não temos por norma criticar outros poderes, e exigir com mais veemência. Só aproveitando a oportunidade, a questão da FEA. Tem fatos administrativos comprovados. Não precisa mais nada de prova a respeito. E não acontece nada. O vereador Marcos Seratini questionou o prefeito. E eu questionei o Ministério Público.
Que providências tomou até aqui? Estou preparando aqui um requerimento para que informe. Não informando, vamos para a Procuradoria Geral de Justiça questionar. Essas coisas precisam fluir, precisam andar. Nós precisamos correr atrás para que os interesses públicos sejam preservados. Este é mais um caso, como é o caso do Ivo Tosi. Não se delibera, não se decide. E aí o que é fazer? Fica amarrado, a administração não pode seguir adiante. Concede não a parte, vereador. Não pode tomar providências. Pois não, vereador, concede a parte. Vereador, nós sabemos, principalmente Vossa Excelência, que isso daí é uma questão de segurança pública. Isso daí é como se fosse uma dinamite, a qualquer hora pode estourar. Cabe ao jurídico tentar levar isso, e eu sei que tanto o Ministério Público quanto os juízes de Araçatuba são sensíveis a isso. Num diálogo cordial, sensato, mostrando, não tem promotor, não tem juiz que sensibilize com uma relação desse, que é uma questão de segurança pública. Então, aonde peca o poder público? Eu sei, conversei já com o doutor Léo sobre isso, a professora Marli está correta no que diz, porque é já tem decisão, inclusive, condenando a empreiteira, mas nós podemos fazer a obra, tentar entrar no processo através do jurídico da prefeitura e do DAIA junto, se precisar até, vai o presidente, com Vossa Excelência, mais um outro vereador, tentar conversar com o promotor, conversar com o juiz, que são acessíveis a essas causas, que é uma questão de segurança populacional, enfim, para que nós possamos dar resolver logo esse problema, porque é uma questão de segurança e a qualquer momento pode estourar. Obrigado, vereador. Eu penso que é uma questão séria e não tenho hoje informação precisa de como está o processo judicial, mas eu suspeito que isso já deve ter seguido adiante, está no tribunal, vai demorar. Então, a ideia seria até o caso, vou conversar com o jurídico do Departamento de Água, vamos tentar preparar um relatório, requerer um laudo agora, comprovando o perigo do estouro da caixa e as consequências para as imediações, e tentar antecipar a decisão disso. O fato é que nós não podemos continuar esperando acontecer um fato trágico, que, por sinal, está registrado aqui desde 1997, para só depois ser tomadas essas providências. Então, vamos tentar registrar isso, levar ao judiciário a gravidade da situação, para que, afinal, a gente tenha uma deliberação judicial sobre isso, e se determine o que é que o poder público pode fazer, afinal. Todas as vezes que se encaminha para o judiciário, nós temos esse tipo de problema, porque trava tudo. Olha a questão do Ivo Tosi. Existe o dinheiro para construir a obra, para fazer o asfaltamento. E a população continua comendo terra. São José e se lambuzando de lama. São José é a mesma coisa. Enquanto não se decide. E está proibido de tomar medida. E aí a gente vai explicar isso para a população, nem todos entendem. Acha que a gente está argumentando, que está defendendo o prefeito, ninguém está defendendo a administração nenhuma, até porque não é nem da gestão dele, mas é porque está emperrado, é preciso decidir. Eram essas minhas considerações, senhor presidente. Eu só queria fazer uma colocação, que o doutor Jaime, quando falou que isso aí já há muito tempo vem sendo discutido, ele mesmo já entrou. Aqui na Câmara tem imagens, existem imagens já dessa caixa bem anteriormente, né? O vereador Luciano também fez. Então, ou essa imagem que foi passada foi atual, é de hoje. Mas é até bom fazer uma comparação para ver se não está aumentando, né? Então, o vereador Jaime tem razão quando ele diz que não é um problema que está sendo solicitado faz tempo. Isso é a resolução. Senhor presidente, eu queria me manifestar. Vereadora Marcos, Luciano Gomes, depois Marcos Saratino. Muito obrigado. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, eu gostaria de dizer mais uma vez da nossa indignação contra essa questão da caixa d'água lá do Jardim Nova York, tendo em vista que, por diversas vezes, nós já falamos, já comentamos, e sabemos que a questão principal é a questão da justiça. Eu queria fazer algumas perguntas e deixar para que a própria população, se tiver algum promotor de justiça, ou algum juiz, ou se o departamento jurídico dessa casa, ou a cinegrafia que seja, pudesse mandar para algum juiz responsável, pode mandar. Quantos mil litros já foram desperdiçados em 10 anos que essa água vem sendo jorrada ali? Quantos mil litros já foram infiltrados do solo ao redor dessa caixa durante 10 anos. Se nós pegarmos, às vezes, um esgoto, um cano de água
que infiltra dentro da nossa residência, é perigo aquele piso já afundar, haver um afundamento. Imagina, senhoras e senhores, 10 anos aquela água tem que ir para algum lugar. Ela não escorre no asfalto, ela infiltra ali naquela água, naquela terra. A água infiltra ali. E eu faço uma pergunta. Se nós temos alguma coisa que não podemos brincar, é com um fator, algo chamado água. Dias atrás nós tivemos um problema seríssimo quando dá falta de água. Gado morrendo, pasto secando, um problema, um caos. Mas também ela em excesso, como é o caso ali, sendo jorrado da forma que está jorrando, eu acho que ninguém aqui está fazendo sensacionalismo. Essa Câmara não está aqui para brincar. Mas eu quero dizer o seguinte, é bem barato, mais barato, que se tome uma providência hoje do que acontecer uma tragédia ao redor daquele local, um afundamento, pessoas morrerem. Eu quero saber se tem algum promotor que vai pagar isso daí, se tem algum juiz que vai pagar, se é a prefeitura que tem que pagar ou se vão jogar a responsabilidade nessa casa de leis. Então, a coisa é mais séria do que nós imaginamos. Primeiro, é coisa, como o vereador Marcelo disse aqui, isso é caso de segurança pública. Imagine nós aqui morarmos ao redor de uma bomba, de uma dinamite como essa. É o verdadeiro, se ficar o bicho pega, se correr o bicho come. Então, eu queria só pedir para que o DAIA, eu sei que tem esse problema, um problema sério, que às vezes vai, o jurídico não pode fazer, não podemos fazer, e aí, vamos deixar do jeito que está? Aí nós vamos lá no Ilda Mandarino, está afundando o solo lá também, está no jurídico, não podemos fazer mais nada. Então vamos deixar a gente morrer, vamos deixar a coisa afundar, virar uma baderna isso daqui, aí depois vamos ver quem que vai pagar. Vida não tem preço. Às vezes o pessoal está brincando, mas nós temos que fazer uma coisa séria. Todas as vezes, quando nós falamos que tem um problema numa obra, joga-se na questão jurídica. Ah, já está no jurídico. Então eu gostaria de dizer aqui a minha indignação. Segunda-feira, Marli, eu gostaria de parabenizar a Vossa Excelência por mais uma vez ter levantado esse problema. Eu tenho denúncias aqui, eu tenho requerimentos, outros vereadores. Agora, uma coisa que está há 10 anos parado, o pessoal está de brincadeira com Araçatuba. O jurídico, a justiça, deve estar com brincadeira com Araçatuba. Então, o que nós temos que fazer é o seguinte, dizer aos senhores promotores, aos juízes, que atentem para essa questão. É uma questão de segurança. Porque depois que a coisa estourar, aí não adianta chorar o leite derramado. Vereadora Marcos Salatina. Senhor presidente, estava eu um dia numa reunião e lá tive o prazer de conhecer um grande estudioso que me indicou um livro para leitura, que inclusive preciso presenteá-lo, Vossa Excelência, com esse livro, com um exemplar dele. Não sei se os colegas conhecem, 48 Leis do Poder, é um livro americano. E no final do livro, vereador Giron, ele traz um ensinamento de que o que importa em todas as ações de um grande empreendedor, de um administrador, quer seja homem público ou não, é o resultado. O resultado, tem um resultado, tudo que ficou para trás, esquece. O que manda é o resultado. O vereador Jaime, brilhante professor, inclusive lá na nossa formatura, doutor Jaime, me lembro muito bem que o senhor recebeu uma homenagem da nossa turma, e como vereador, um grande e combatente, fez uma menção séria dos problemas que envolve uma administração. Realmente, isso daí é realmente, infelizmente, porque se arrasta os problemas e tudo vai ficando para depois. Só que esse vereador tem um pouquinho de conhecimento jurídico e sabe que, desses 10 anos que essa caixa de água, esse reservatório, professora Marli,
desses 10 anos que ele está chorando, 7 ou 8 deles, pelo andar dos trabalhos, é na atual administração. Como conhecedor de um pouco de ensinamento jurídico, com uma simples petição, vereadora, direcionando os problemas com laudo técnico, até mesmo da polícia científica, ou parecer contrários, divergentes ou não, fazer um pedido, com um pedido de liminar, tocando na tecla que o vereador, colega Marcelo Andorfato, falou da segurança pública, eu tenho plena convicção, como fez questão o colega vereador Luciano, indagando o juiz e o Ministério Público, os juízes, perdão, o Ministério Público, isso é um problema exclusivamente da administração pública. Eu estava analisando hoje um documento que a presidência enviou para cada gabinete. O orçamento do nosso departamento de água para o ano que vem é de R$40 milhões. E o da administração, que é um paralelo, são mais 220 ou 230, se eu não me engano. Eu tenho certeza, professora Marli, com uma petição bem redigida, trazendo o problema, vai resolver o problema daquilo lá. Porque ela está chorando há 10 anos e eu tenho pleno conhecimento que é falta de vontade. Falta de vontade de resolver o problema. Eu faço algumas comparações são utilizados o dinheiro público na nossa cidade com mais vontade. Um exemplo, eu estava no gabinete da presidência e perguntei se alguém sabia onde está aquela máquina de fazer asfalto, que foi reformada e tal. A máquina de fazer asfalto, que foi feita uma propaganda, só que eu não pude ir. O colega vereador Girão foi. Ela está encostada, não está mais usando ela, já foi reformada. Vai começar, terminou as chuvas, aí vai começar, vou voltar ao trabalho. Então, para resolver o problema do asfalto, o prefeito correu e colocou em ordem aí, pode-se dizer, deu o pontapé inicial. Mas e o problema da caixa d'água? Precisa resolver. Vereadora, 10 anos é muita coisa. E eu tenho certeza, se não tiver capacidade jurídica, que eu duvido que tem, sim, os representantes do Departamento Jurídico do DAIA, da Prefeitura, façam um contrato, que tem liberdade e poder público para isso, de um escritório de advocacia competente que faça isso e faça a reforma da caixa d'água. Falta de vontade da atual administração, perdão, do atual presidente do DAIA. E, finalizando, senhor presidente, fica nesse coração desse vereador uma dor, porque fui eu, naquela cadeira ali, ou eu não me engano se eu estava sentado em outra cadeira na época, pedi tanto, calorosamente, para um colega desta casa aqui assumir aquela pasta, porque o trabalho desse colega é forte, verdadeiro, e ele tinha resolvido esse problema. Mas, infelizmente, forças ocultas impediram do colega assumisse aquela pasta. Fica chorando a caixa d'água e fica chorando o Marco Salatino. Eu me inscrevo. Não é possível? Não, já falou? Não, já falei. Já falou. Já por falei. Favor, vereador. Desculpa, vereador Arlindo Araújo. Gostaria de fazer algumas colocações com relação ao problema apresentado. Pela terceira ou quarta vez, esse problema aparece na Câmara Municipal. E é flagrante que todas as vezes que um problema grave é discutido nessa casa, são feitas algumas colocações e a coisa permeia e começa a desandar, onde a realidade fica meio que, segundo o colega vereador disse aqui, essa história de forças ocultas. Esse não é questão de força oculta, nem nada, não. É falta de capacidade administrativa mesmo. Veja bem, se o problema está na justiça, porque fizeram uma caixa d'água mal feita, impermeabilização mal feita e já foi pago, está na justiça, cabe à parte prejudicada manter a justiça informada da real situação do problema. Não vamos esperar que o juiz saia de lá e o promotor também saia de lá para ficar acompanhando o problema. Isso é uma falha da administração. Tinha que manter a justiça informada do problema, porque é inconcebível. Nenhum juiz vai ficar alheio ao problema desde que ele seja informado.
Se a caixa d'água está para ruir, destruir a vizinhança inteira, é lógico que alguma medida tem que ser tomada. E é lógico que a justiça vai permitir que essa medida seja feita, desde que ela seja informada, desde que sejam enviados documentos à justiça informando o que está acontecendo. E aí quem tem que fazer isso? A administração pública, o DAIA, o departamento jurídico é que tem os meios jurídicos para informar a justiça, para que a coisa acelere. Agora fala, não, está sub judice a questão, vou ficar sentado aqui esperando a caixa d'água explodir? Isso aí é gozação. Essa morosidade, essa inércia, essa falta de competência é uma característica dessa administração que passa pelo DAIA e invade várias secretarias. Não fosse assim, colegas vereadores aqui da própria bancada não chamaria a maioria dos secretários de incompetentes e por aí vai. E não foram questionados, inclusive. E o senhor prefeito municipal não se manifestou, inclusive. Então, as críticas são contundentes e são constantes, mas nada muda. Porque essa letargia, essa coisa que parece uma doença, realmente é uma característica mesmo dessa administração, porque por isso que as coisas continuam assim. Muitas licitações deixam de ser feitas e serviços prestados à comunidade deixam de acontecer por conta de morosidades semelhantes. Não poderia deixar de fazer essas observações, porque, senão, a população que está em casa fica também achando que é a Câmara que tem que fazer alguma coisa, a justiça realmente é morosa. Não precisaria vereadores com formação na área jurídica ficar ensinando o departamento jurídico do DAIA, da Prefeitura Municipal, o que fazer e quando fazer. Será que seria necessário isso? Essa administração, Maluli Neto, criou mais cargos de procuradores da Prefeitura, que seria a intenção essa aí de melhorar a ação jurídica, e a coisa fica desse jeito? Era isso que eu queria dizer, peço a reserva do meu tempo. 1 minuto e 38 segundos, vereador Ney Giron. Senhor presidente, senhor vereador, vereador Marli, público presente, eu fico satisfeito, depois de ter ficado duas sessões fora desta casa, e como cidadão, tentei me transformar em cidadão comum, embora eu seja cidadão comum, porque vereador é um segmento, é um representante da comunidade. Independentemente de posicionamento, de opinião, e lógico, as divergências vão acontecer, vereador de oposição tem uma forma de criticar, ou de independência, sei lá, cada um tem o seu ponto de vista. Mas eu fico satisfeito com uma coisa, essa é a nossa função. E quem está assistindo em casa, quem está aqui acompanhando, quer que a Câmara dos Vereadores debata e traga para cá problemas. E eu me sinto um pouquinho mais satisfeito, porque foi apresentado por uma vereadora da bancada que apoia o prefeito. É claro que, quando tem um problema, normalmente a gente leva o conhecimento do prefeito, a gente conversa com ele, a gente pondera sobre a importância de, antes de trazer a público, porque isso vai economizar até tempo. Então, eu sei que... E na maioria dos problemas que eu tenho levado, que a gente tem discutido, não para tirar vantagem ou proveito político, e tem aquela história de que quem faz, infelizmente, politicamente, você tem que colher os dividendos disso. Mas a função primordial da Câmara dos Vereadores é essa, é de debater, é de levantar os problemas, independentemente de quem seja, sendo situação, sendo oposição. E amanhã ou depois, nós fazemos as reuniões de bancada, vamos cobrar do prefeito, sim. Porque quem participa, porque existe uma impressão que eu já fiz os dois lados, oposição, situação. É mais cômodo, claro, fazer a crítica. E quando eu era oposição à dona Germina Ventura, eu enchia tanto saco, entre aspas, desculpe pela palavra, que ele acabava me atendendo no cansaço. Eu ficava batendo, às vezes em ferro frio, até que a coisa esquentava. Mas essa é, resumindo aquilo que eu comecei a falar, a nossa função. Nós estamos aqui para isso, muito mais. É isso que as pessoas cobram. E eu assistia, naquele dia eu estava com muita dor, eu estava com fibromialgia, fui numa unidade hospitalar, e algumas pessoas olhavam para mim, estou meio gordinho, meio fora de forma, algumas pessoas falaram, será que... Aí uma senhora perguntou. E ela disse, mas até agora são 9 horas da noite, nenhum assunto importante foi discutido. Não estou aqui para criticar, não, porque se eu falar da Câmara, eu me coloco entre estes. Então, isso aqui é como um desabafo, porque é o seguinte, a nossa função,
independentemente de conversar com o prefeito. Eu vou e converso mesmo, nas nossas reuniões de bancada, a gente pede, a gente procura levar sugestões, claro que nem tudo aquilo que pode ser atendido, não só por interesse da comunidade, e vou confessar, por interesse político também, porque quem prestar relevante serviço em determinado bairro vai ter o reconhecimento. Então, eu, como desabafo, digo isso. Fico satisfeito que esse assunto, nós estamos fazendo a nossa função. Nossa função é essa, não é só outras, como essa senhora que... Eu até agradeço pela honestidade dela ter me dito isso. Fala, vereador, pondera, pensa um pouco o que vocês estão fazendo na Câmara dos Vereadores. São 9h, nenhum assunto foi importante. Foram feitas homenagens justas, merecidíssimas, outras nem tanto, mas a função do vereador é essa, eu me sinto satisfeito e tenho certeza, voltando ao mérito da questão, antes de conceder uma parte ao vereador, nós vamos conversar com o prefeito, nós vamos levar o problema, nós vamos cobrar para que coisas aconteçam. Foi 10 anos que está sem resolver, é culpa de quem? Do juiz? Acho que não é, porque o juiz ele age por ofício, tem que ser provocado. Então, se precisar, nós do PMDB, a maior bancada dessa casa, né, o meu líder, vereador Marcos Salatino, vamos procurar o Ministério Público, vamos procurar quem quer que seja para resolver, para que a gente saia também. Porque não adianta ficar aqui só discutindo, brigando, olha, a Soba tem problema. Claro que tem, mas o que era antes e o que é agora, é a mesma coisa dos buracos. A Soba tem buraco? Tem, mas muitos problemas foram resolvidos e nós estamos cobrando, já disse aqui uma sugestão que eu apresentei, vou fugir do assunto, mas, quem sabe, era uma forma de se buscar recursos para resolver esses problemas, que agora vão ser agravados, porque a maioria das ruas de Araçuba não tem galeria, vai chover, vai piorar. Então, vou conceder uma parte ao vereador Luciano Gomes. Eu vou ser bem breve, eu recebi agora uma ligação, e eu já quero dizer que essa crítica que eu fiz agora, ela não, o Léo chegou agora, sabe? Quando eu fui lá, ele fez o mesmo trabalho, que está trabalhando em cima disso e tal. Porém, Marcos Salatino, vê o grande absurdo. Nós recebemos agora uma ligação dizendo que a pessoa que me passou, quando foi para inaugurar a caixa d'água, na época da inauguração, já apresentava vazamento. O que, que foi feito? Foi colocado uma lona plástica por dentro, fizeram ali encamisaram o trem lá para poder inaugurar. Natural que isso aí apodreceu. Então, quer dizer, puxa vida, é brincadeira. A administração da época mostra aí uma incompetência e uma irresponsabilidade muito grande. Brincar com dinheiro público. Então, fica aqui registrado mais esse problema para nós podermos levantar essa questão aí. Senhor presidente, só para terminar, eu gostaria de dizer, eu tenho certeza, não fazendo defesa do prefeito, de ninguém, e conhecendo... O prefeito já ligou para o presidente do DAE para resolver. O que está acontecendo? Então, nós temos, esperamos que, depois de tudo isso que foi dito aqui, acreditamos que esse problema, de uma forma, com justiça, sem justiça, seja resolvido. Muito obrigado. Vereador Arlindo Araújo, dispensa o tempo. Em caminho, pois não, vereador Cabo Claudino. Senhor presidente, senhores vereadores, vereador Marley, por presente, quase depois de tudo dito, pouco me resta, a não ser fazer minhas as palavras dos vereadores, principalmente na situação de que são passados 10 anos e o problema continua. Isso realmente é um problema gravíssimo, e nós hoje estamos mostrando a caixa d'água, inclusive pela vereadora da bancada, que eu quero parabenizar, Marli, pela coragem, realmente, de mostrar e trazer temas dessa maneira para que possamos aqui estarmos discutindo. Mas não é só a Santa Casa. Nós temos uma preocupação muito grande também, que está parada aquela obra agora lá do Córrego Machado de Melo, que já saiu reportagem da preocupação das pessoas, porque vão começar as chuvas agora, e é perigosíssimo realmente aquela situação, porque a água vai chegar ali com mais rapidez. Mas eu realmente me inscrevi para poder também dar um espaço para o nobre vereador Marcos Salatino, e eu lhe cedo a palavra. Obrigado, meu amigo. É simples e objetivo. O pessoal tem que entender que o prefeito ele administra, por um período de tempo, um dinheiro de todos nós. Pergunto
aos colegas e principalmente ao vereador Luciano Gomes. Se a gente chegar na nossa casa, vereador, e falar, ó, caixa d'água está vazando, no outro dia o senhor não manda arrumar? No mesmo dia manda arrumar? Inaugurou a caixa d'água já estragada. Aí fica mais 10 anos aqui, pelas informações prestadas. 10 anos ela chorando lá. Manda arrumar. Manda arrumar. O dinheiro não é da prefeitura, não é do DAIA. O dinheiro é nosso. É nosso dinheiro. É só mandar arrumar que acaba o problema. Obrigado, vereador. Concede a parte, vereador Claudino? Perfeitamente. E é simples, vereador Salatino. Hoje a lei da licitação permite a contratação emergencial. É só fazer o contrato emergencial, ver o valor que dá, solicitar ao juízo local o bloqueio pelo próprio computador do juízo, provando que realmente a empresa que efetuou está errada, faça a licitação emergencial, contrata-se a empresa, já tem o valor determinado, solicita ao juízo o bloqueio judicial para bloquear o dinheiro e entrar para os cofres do município. Falta um pouquinho mais de bom senso do jurídico, tanto da prefeitura como do DAIA. Obrigado, vereador. Eu queria justificar. Você deu uma parte ainda do meu tempo ao nobre vereador Luciano Gomes. Quanto à questão da... Eu agradeço já de antemão a sessão. Dizer que eu tenho certeza de que o requerimento deveria ser até, Marli, nós poderíamos fazer um requerimento em conjunto. Não, vai aprovar, mas na próxima sessão, porque agora não dá mais tempo, pedindo toda a sequência do que está sendo feito. Isso. Ou seja, se está na justiça, quais foram os andamentos, quais foram as posições que o DAIA tomou, isso tudo no papel. Tenho certeza de uma coisa, que o doutor Jorge ele não ficou omisso nessa questão, até porque uma vez, quando eu estive com ele, ele pediu para que o Léo nos desse uma posição. Tudo bem, a questão da justiça está aí. Esquecemos agora a questão da justiça. É questão prática agora. Algo tem que ser feito. Então, eu gostaria de, na próxima sessão, se os vereadores assim concordar, aqueles que quiserem, nós estarmos fazendo aí um requerimento de informação, solicitando o andamento desde quando houve o início dessa questão judicial. Eu queria fazer uma justificativa. Em votação. Dá tempo, hein? Senhor presidente, eu ainda tenho o restante ali, 53 segundos, eu cedo a nobre Obrigada. Vereadora Marli. Obrigada. Eu queria justamente retirar o requerimento, quando eu disse, para fazer o que o vereador Luciano sugeriu. Porque quando eu conversei hoje com o doutor Léo, eu percebi a preocupação dele com a questão. Então, por isso mesmo que eu queria conhecer mais de perto, saber todo o andar da carruagem em relação a esse problema. Por isso mesmo que eu havia pedido para a retirada até que eu vi. E também em relação ao córrego Machadinho, o nosso córrego, o Jorginho conseguiu já uma verba para que fosse terminado e essa urgência, essa preocupação, realmente cabe por causa da chuva que estão aí. Mas o dinheiro, a verba, o nosso deputado federal já conseguiu e vai ser dado encaminhamento à obra. Vereador Arlindo Araújo tem reserva de tempo. Dispensa. Em caminho para o processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Eu vou justificar o voto, senhor presidente. Pois não, doutor Jaime. É quase inacreditável, surrealista o que acontece aqui. Primeiro, há várias invenções de questões. Qualquer pessoa de boa fé não tem dúvida com relação a isso aqui. Volto a repetir. E eu pergunto até, alguém aqui conhece o processo? Sabe como está? Como foi peticionado? Se o jurídico trabalhou ou não? Se requereu ou não alguma medida? Se o prefeito participou, se o diretor do DAIA, ninguém sabe. Ninguém foi questionar, ninguém foi saber. Então fica assim, joga as coisas aqui e senta o pau. Sem se preocupar se é verdade ou se é mentira. Como se estivéssemos em um ambiente propício a esse tipo de coisa.
a discussões sem responsabilidade. É preciso ser responsável. E se nós trouxermos amanhã o relatório do processo e ficar evidenciado, como muito provavelmente vai ficar, que a justiça não delibera? Como é que pode a administração pública entrar numa questão dessa? Atropelar uma decisão judicial? Está proibido, proibido de deliberar enquanto a justiça não decide. É a mesma coisa lá do Ivo Tosi. Como é que ele vai executar se a justiça não delibera para quem vai, com quem vai se fazer o contrato? Se é válido ou não fazer o contrato com outra empresa? Eu pergunto para vocês. Que providência tomar? O vereador Marcos Salatino, que é advogado, coloca: ah, se quebrar a torneira na caixa d'água na minha casa, eu mando consertar. É completamente diferente, vereador. Vossa Excelência sabe disso. Na sua casa, manda Vossa Excelência, sem necessidade de consultar ninguém, e a justiça não interfere. Aqui se trata de uma administração pública, que é gerenciada, que tem a participação de vários poderes, não adianta a gente sair fora. Nós somos responsáveis por isso também. E por que é que a Câmara também está há 10 anos? Eu questionei, a meu tempo, em 97. Seguiu-se um longo período dos fiscais da administração para agir. Porque nós não estamos aqui só para conversar, para conversar, para conversar, precisamos trabalhar. Então, o processo precisa ser levantado, ver o que é que aconteceu. Se houver uma responsabilidade do departamento jurídico qualquer dele, que seja do DAIA, que é o departamento jurídico responsável, que ele seja acionado, responsabilizado, que se traga aqui o requerimento, que se discuta aqui, que se critique a exaustão, depois de levantado o fato. Nós não sabemos exatamente o que está acontecendo. Tenho certeza absoluta, ninguém aqui sabe exatamente o que está acontecendo. Ninguém aqui sabe exatamente se funcionou bem ou mal o departamento jurídico. O que nós sabemos é que a caixa continua lá vazando, mas ela é questionada há muito tempo. E, de qualquer maneira, não adianta a gente querer tergiversar. Na verdade, a responsabilidade maior é do judiciário, sim, que não deliberou, não decidiu. O judiciário precisa decidir. Quem vai construir ou decidir? A prefeitura pode, o DAIA deve fazer. Fazer o reparo e receber da empreiteira, ou tentar receber, se é que essa empreiteira não já faliu, não tem mais como responder ao prejuízo. Quem foi que fez isso? Foi a atual administração? Está lá atrás. Foi a Germina que fez. Quem vai responder por isso? Agora, o que não pode é a gente ficar criando situações. Eu até entendo a posição da oposição, né, que tem que criticar. É o comportamento normal de quem está fazendo o papel da oposição. Quem está na administração tem até a obrigação maior de verificar o que está acontecendo e, aliás, tentar resolver isso internamente. É quando as coisas extrapolam, que não dá para compor lá, é que a gente traz para cá. Então, é um negócio do debate. O problema de debater não interessa tanto à população. O que interessa é solucionar. Porque senão nós vamos ficar debatendo, e a caixa d'água continua vazando até estourar tudo e levar as casas. E aí não adianta mais questionar quem era o responsável e quem não era o responsável. O certo é que nós precisamos tomar conhecimento do assunto. E vou ser sincero. Antes de prosseguir no debate dessa questão, que eu vou fazer questão de prosseguir, eu vou lá buscar o processo, vou fazer um relatório do processo, vamos verificar. Para ver se tem falhas gritantes, e tem que ser gritante do departamento, porque a função, a obrigação principal fica com o judiciário. Uma vez posto o problema, o judiciário precisa deliberar, e aí delibera, a outra parte recorre, e esses vários recursos subindo de instância, não julga nunca, o poder público está impedido. Quem tem o mínimo conhecimento jurídico sabe disso, está impedido de intervir no problema. Imagina se o prefeito pode ir lá e mandar revestir a caixa d'água com dinheiro público, com a causa sob júdice. Não pode. É algo errado? Pode ser. Vamos ter que deliberar, fazer o relatório disso. Justificativa, presidente. Vereador Marcelo Andorfato. Senhor presidente, senhores vereadores, nova vereadora Marli. Não só pode, meu amigo Jaime, como deve. A lei da licitação permite a isso. A lei das licitações permite a isso. O que acontece é que o Léo está ali, mas quem determina tudo que se pode fazer é o prefeito municipal. O Marcos Salatino está certo. Se é uma caixa d'água da casa dele, manda ele.
e no executivo municipal manda o senhor prefeito, porque se não mandasse, é lá. Não, eu convivi dos dois lados, eu estou aqui e já estive lá. Eu duvido, Vossa Excelência como delegado, se quiser pegar uma facção, perceber que tem uma facção, eu duvido na confiança e na confiança de Vossa Excelência, se o juiz não dá uma escuta legalizada para Vossa Excelência, pegar e pedir uma prisão. E eu duvido se o Departamento de Água chegar no juiz e pedir uma tutela antecipada, não será dada. Questão de segurança pública. Eu duvido. Vossa Excelência, me dá uma parte? Não tem, não, eu até gosto, se o presidente quiser, eu até permito a parte, porque o debate é salutar, é importante, gosto do debate, mas na justificativa... O regimento não permite. Então, vamos lá. Então, eu duvido. É que o problema vem se arrastando, inaugurou em 97, 98, depois começou os problemas, a administração Maluli Leto já é, acho que é o segundo mandato dele, já, né, porque ele foi prefeito de 2001 a 2000. 2001, 2002, 2003, 2004. Ele ganhou 2005, nós já estamos 2005, 2006, terminando 2007. É falta, como diz o vereador Arino, sim, de administração. É falta de vontade. O orçamento do DAE, há condições de ser parcelado. E ali não vai dar nem para fazer, porque eu já tive uma conversa, tanto com o Léo, como com o Rogério e com o Leandro, de fazer uma impermeabilização. Terá que ser feita uma outra caixa d'água dentro daquela. E duvido, e volto a repetir, se o jurídico chegar na frente do, promotor, na frente de um juiz, com todos os dados, porque o DAIA é vencedor da ação, não foi o DAIA que é o culpado, é a empresa que é culpado, a empresa ainda existe, é de Presidente Prudente. Que recurso? Para você recorrer hoje, você tem que depositar o valor, que bloqueie, pegue e autorize a fazer. A lei da licitação. Cansamos de ver aqui. Hoje acabou de chegar, ó, pronto, o presidente, o doutor, o vereador Ney Girão, acabaram de ler agora um edital que foi julgado irregular pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Acabou de ler agora. Qual é a penalidade do executivo? Nenhum. Aqui pode, lá não pode. O que falta é um pouquinho do prefeito determinar, porque o Léo fica com a mão atada, não pode fazer nada, eu percebo isso, sem a anuência e autorização do senhor prefeito municipal, mas ele pode, sim, a lei das licitações permite que, emergencialmente, como é esse caso, com três linhas, se o jurídico da prefeitura quiser vir aprender um pouquinho com o jurídico desta casa aqui, eu peço autorização para o senhor presidente para ensiná-los. E com três linhas, determina com a questão subjúdice. Quais questões subjúdice? Determino. E com relação ao Ivo Tosi, não procede essa informação. O problema do Ivo Tosi é que o senhor prefeito municipal, como detentor do mandato de prefeito, não pagou a empresa que fez o asfalto. E eu conheço o processo. R$ 660 mil. É só fazer um acordo, efetuar os pagamentos, que no dia seguinte pode ser dada a ordem de serviço. Não, lá do Ivo Tosi, é do Ivo Tosi, R$ 660 mil. Não pagou a empreiteira, chama-se Almeida Filho, da cidade do Rio de Janeiro. Então, são coisas, duas coisas distintas e não são nenhuma conexa. Uma é porque ele não pagou, é por isso que, na hora que ele solta a licitação, entram com mandado de segurança, porque o detentor do contrato é a empresa. Querem fazer o acordo? Elas fazem um acordo com o Executivo Municipal. Só que o Executivo Municipal, já pela terceira vez, não cumpre o acordo. Não, não, quer receber o que é de direito. Já foi determinado pela justiça. Esse é o problema. O prefeito municipal não gosta de pagar, apesar do dinheiro não ser dele. Como foi condenado esses dias do Banco Interior? Era o que eu tinha a dizer, senhor presidente. Vereador Arlindo Araújo. Senhor presidente, colegas vereadores e público que acompanha a sessão, faço questão de justificar o meu voto, porque ao longo da discussão surgiram coisas que faz questão de frisar, porque as coisas não podem passar assim, en passant. É bom que sejam grifadas. Como, por exemplo, se o judiciário não decidiu, seja lá em que instância esteja isso, sempre existe uma instância superior para se resolver a questão. É flagrante, então, a inabilidade, a falta de capacidade da administração pelos seus representantes, de sensibilizar o Poder Judiciário da gravidade do problema. Isso é muito claro. Não estão tendo a habilidade devida de sensibilizar o Poder Judiciário, seja lá em que instância for,
do problema, da gravidade dessa caixa explodir e termos aí problemas muito, muito maiores. Com relação ao prolongamento das discussões e dos debates, eles só ocorrem porque o problema persiste. Se o problema tivesse sido resolvido, isso não estaria sendo discutido aqui hoje. Então, não há por que se criticar o debate, a discussão, né, as argumentações, quer seja da bancada de situação, quer seja de oposição. Cada um argumenta dentro do seu raciocínio, da sua lógica, do seu pensamento. Mas o debate é necessário. E ele só existe porque o problema aí está, há mais de 10 anos. Não fosse isso, não estaríamos aqui debatendo. Se o problema não fosse tão grave, ele não estaria aqui. E também salta aos olhos meu e da própria população se perceber que a vereadora Marli foi chamada aqui, por colegas vereadores, de corajosa por trazer o problema. Mas por que corajosa? Ela fez o trabalho dela de vereadora. Ou será o Benedito que um vereador da situação, da bancada, tem lá alguns problemas para trazer? Será que o senhor prefeito municipal cerceia a liberdade dos vereadores da bancada de trazer problemas aqui? Talvez tenha sido por isso que ela tenha sido chamada de corajosa? Eu entendo que ela não fez mais que a obrigação dela. É um representante do povo. Um munícipe mostrou a ela o problema e ela mandou filmar e trouxe aqui. Não vejo porquê da colocação aí de corajosa. Fica implícito aí, fica aí essa interrogação, e eu faço questão de frisar isso, porque o prefeito é centralizador realmente, não delega poderes aos seus subordinados, e a cidade fica essa lástima que aí está. É um reflexo da forma como que essa administração gere os recursos públicos, o dinheiro que você paga de imposto. Tudo o que acontece nessa tuba, ao longo desses anos que antecedem a essa nova eleição, é um reflexo da capacidade administrativa do senhor prefeito municipal. Que, se ele tem problemas para nomear os seus subordinados, se ele tem que aceitar indicações por acordos políticos, se essas pessoas não têm a competência devida e ele os indica porque foi indicado politicamente, o problema não é dele, o problema é da população. E o reflexo aí está. Esse descontentamento, e, inclusive, dos vereadores da bancada situacionista, que acabam sendo taxados de corajosos ao praticarem um ato normal de um vereador. Era isso que eu queria dizer. Muito obrigado. Senhor presidente, eu queria justificar meu voto. Vereador Marcos Salatino, depois Ney Giron. Hoje é dia 29 de outubro de 2007. Vou lançar um desafio. O ano que vem, no dia 29 de outubro de 2008, já vai ter passado as eleições. Não sei a que cargo vou concorrer, não sei se vou concorrer, mas vou estar ainda ocupando essa cadeira. E vou trazer o bolo de aniversário do problema que vai continuar mais um ano. Mais um ano. Se for resolvido, eu como o bolo sozinho. Se não for resolvido, dou bolo para todo mundo que quiser comer. Vai fazer aniversário o problema da caixa d'água. É, pediram para mudar para pizza, então eu vou trazer a pizza. Vereador Ney Giron. Senhor presidente, eu quero apostar e quero crer que o vereador, meu líder do PMDB, esteja errado. E nós vamos fazer de tudo, tenho certeza, que aquilo que eu falei do debate é importante, sim, temos que debater aqui. Lógico, a palavra solução que foi dita muito bem pelo vereador Jaime é importante também, porque nós vamos discutir e não chegar a lugar nenhum. Então, nós temos que debater e tomara que não aconteça. Eu tenho certeza que não vai acontecer isso, até porque, eu, como eu disse, já fiquei dos dois lados, experimentei o que é oposição, o que é ser situação. Quando você é oposição, você critica, é um direito e é obrigação, inclusive, de não concordar com aquilo que dificilmente um governo vai ser unanimidade. Quando você é a situação, você tem que tentar resolver, inclusive no contato que a gente tem mais próximo, outros vereadores não têm essa oportunidade, dependendo da postura política. Agora, eu digo uma coisa, nunca o prefeito municipal, Maluli,
pediu para que, pelo menos para mim, eu tenho certeza que nunca ouvi isso, para que não apresentasse esse ou aquele vereador, não aquele requerimento, tire esse requerimento, porque vai me dar problema. Não, isso aqui é uma declaração, é um depoimento que eu estou dando, que a gente tem a liberdade, inclusive, de contestar. Às vezes já aconteceu comigo de ficar até exaltado em razão de algum atendimento, não atendimento, principalmente com determinados setores, por alguma coisa que a gente ansiava muito e acabou não acontecendo. Agora, a administração pública e o cargo de prefeito municipal, ele encontra uma série de dificuldades e a gente vê algumas heranças da atual administração. O caso lá do viaduto da Marechal Rondon, que foi uma coisa que veio se arrastando, e que não foi criado na situação atual, e o problema foi resolvido em parte, pelo menos a gente não ouve mais dizer, e correu o risco de ser penhorado todos os recursos da prefeitura, e o valor daquele viaduto ele chegou a um ponto tão absurdo que pararia a administração municipal, pararia a escola, pararia a merenda escolar, salário de funcionários da prefeitura, a área de saúde, porque seria bloqueado, como se diz, na boca do caixa todos os recursos. Foi um problema que está resolvido. E outro detalhe aqui, aquela área aqui próxima da extensão da Rua do Fico, do Abdala, também é um problema antigo, vem se arrastando. Dívidas outras que foram parceladas, renegociadas, e isso vai ter, talvez, no futuro, o próximo administrador vai herdar algumas dívidas também, e tomara que ele tenha bastante habilidade para tentar resolvê-las. Agora, aqui foi dito uma coisa, eu não entendi o vereador Marcelo, que não tem a parte, falou que não foi pago o asfalto do Ivo Tosi. Não tinha que ser pago, não foi feito? Então é outra coisa. Então, o que não estou entendendo é, mas especificamente aquele asfalto não dá para pagar, é feita a medição depois de pronto. Então, mas esse caso específico não foi feito porque não foi pago, porque não foi feito. Aí vai ser discutido. Outra coisa que foi dito aqui, lógico, o dinheiro não é dele, o dinheiro não é de não sei o quê, a gente sabe que o prefeito ele tem que zelar o máximo, é obrigação, inclusive legal, é uma obrigação, é um dever dele zelar pelo erário público. Agora, todo mundo foi comentado, foi dito, esqueceu-se de um detalhe. Quanto fica para consertar? Se o valor for relativamente baixo, entre aspas, vamos colocar, R$ 300 mil é a informação que a gente tem. Então, eu entendo que a prefeitura deveria fazer, eu tenho certeza que o Malulho vai mandar fazer, vai resolver e vai cobrar de quem não fez direito. Menos ainda, por sorte, parece que a empresa lá não faliu ainda, não quebrou, menos mal. Agora, a gente não tem a parte... Não, só para você ajudar com a pizza aí, com o bolo, Ney. Não, eu tenho certeza, eu aposto também que você vai perder. Então, você vai pagar o bolo. Até porque, aí é um motivo a mais para mim estar conversando com o prefeito, e esse problema vai ser resolvido. E se for por esse valor, por volta de R$ 300 mil, eu tenho certeza que o prefeito vai mandar resolver, até para que seja, que conste no currículo dele, mais um problema que ele herdou e resolveu. Muito obrigado. Solicito que prossiga na leitura de requerimentos de informações oficiais. 34ª sessão ordinária, 29 de outubro de 2007. Aí o defensor público. Senhor presidente, considerando que o Estado de São Paulo, após 17 anos de promulgação da Constituição, instituiu a Defensoria Pública, cujo objetivo é prestar assistência jurídica integral e gratuita aos necessitados, nos termos dos artigos 5º e 134 da Carta Magna. Considerando que a Lei Complementar Estadual nº 988/2006 estabeleceu inovadores mecanismo de funcionamento e fiscalização da Defensoria Pública, com efetiva participação da sociedade civil, além de ter delegado inúmeras atribuições
reforçando seu papel essencial para o exercício da função jurisdicional e para a obtenção de uma sociedade mais justa. Considerando que somente em Araçatuba são atendidas 130 pessoas por dia, sendo que na Regional de Araçatuba são assistidos pela Defensoria Pública cerca de 11 mil sentenciados, recolhidos em 11 unidades prisionais da região, existindo ainda atendimento a egressos e familiares de detentos em Araçatuba e Mirandópolis. Considerando que dois anteprojetos de lei essenciais para o bom andamento das atividades da Defensoria Pública ainda tramitam no Poder Executivo, considerando que o primeiro deles trata-se dos servidores do quadro de apoio da Defensoria Pública, que deveria ter sido enviado à Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo por disposição legal até julho de 2007, considerando que até janeiro de 2008 o quadro de apoio não tiver sido implementado, a Defensoria Pública deverá fechar suas portas, tendo em vista que neste mês os serviços que atualmente são emprestados, os servidores que atualmente estão emprestados deverão retornar às suas instituições de origem e assim não haverá estrutura funcional para a continuidade dos trabalhos. Considerando que, segundo o projeto diz respeito à valorização remuneratória dos defensores públicos, que hoje recebe um dos mais baixos vencimentos do Brasil, o que causa a rápida evasão dos defensores nomeados recentemente, os quais buscam carreiras públicas bem mais remuneradas. Considerando que, para agravar a situação, a proposta orçamentária encaminhada pelo Executivo Estadual à Assembleia Legislativa não considerou o detalhado projeto elaborado pela Defensoria Pública, reduzindo-se em 50% o valor a ser despendido pelo Tesouro Estadual com o pessoal. Considerando que o valor previsto na proposta orçamentária, R$ 37.496.921, é semelhante ao verificado no orçamento em vigência, ou seja, não se levou em consideração que, ao longo deste ano, a Defensoria Pública completou o seu quadro de defensores, elevando-se de 87 para 400 o número de defensores públicos em todo o Estado de São Paulo, restando ainda a implementação do quadro de apoio. Considerando que o valor pleiteado pela Defensoria Pública, R$ 72.719.827, seria suficiente para atender às despesas com defensores, a valorização dos vencimentos e a remuneração dos indispensáveis serviços do quadro de apoio. Considerando que este valor está muito abaixo daquele destinado pelo Executivo Estadual e em outras carreiras que guardam paridade com a Defensoria Pública em termos de importância constitucional como Ministério Público. Considerando, a título de comparação, que o Estado do Rio de Janeiro, já em 2005, contemplava recursos da ordem de R$ 110 milhões para a Defensoria Pública, enquanto que o nosso Estado, com a maior demanda, maior número de comarcas e municípios, destina recursos cerca de 70% menores que no Estado vizinho. Considerando que estes fatos demonstram que o governo estadual não tem dado o devido valor à Defensoria Pública, instituição encarregada de defender o cidadão carente, fornecendo-lhes orientação jurídica e acompanhando suas demandas judiciais, civis e criminais. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos o apoio desta Câmara Municipal aos defensores públicos da Regional de Araçatuba, que pleiteiam ao Governo do Estado de São Paulo o encaminhamento de projeto de lei à Assembleia Legislativa referentes ao quadro de apoio e à remuneração de defensores e servidores do quadro de apoio. Requeremos ainda que cópia desta propositura seja encaminhada ao Governador do Estado de São Paulo, ao Presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, ao Presidente da Comissão de Orçamento e Finanças da Assembleia do Estado de São Paulo e aos líderes de bancada para conhecimento e adoção das providências necessárias, bem como à Defensoria Pública Regional de Araçatuba para conhecimento. Sala das Sessões, 29 de outubro de 2007, Antônio Edivaldo Costa Dunga, vereador do PMDB. Está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Pois não, excelência, eu gostaria de agradecer o privilégio de ter aqui conosco o doutor Pedro de Antônio Avelar,
batalhador, eu conheci aqui nesta Casa de Lei, no gabinete da presidência, reivindicando. Eu gostaria de falar, vereador Marcelo, que acredito que depois da Bíblia Sagrada, o livro mais perfeito foi a Constituição Federal. Como é perfeito, todos são iguais perante a lei, todos têm os mesmos direitos, todos têm isso, têm aquilo, mas ficou somente em 88, na lei expressa, sem regulamentação. Nós vemos aqui que a própria Defensoria Pública, que atende Araçatuba e região, atendendo aí mais de 130 pessoas diárias, tendo de atender aí 11 mil sentenciados, é isso, né, doutor? E nos mandaram de presente dezenas de presídio. Agora, mandam para o interior. O Carandiru saiu de São Paulo, veio para o noroeste do estado de São Paulo, presentaço do PSDB. Agora, eu diria para os senhores o seguinte, manda-se os presídios, não se paga sequer um salário digno à Defensoria Pública. O que vai esperar? Vai acontecer a violência cada vez maior. Fizeram isso com a polícia do nosso estado, com a polícia civil, com a polícia militar, e os bandidos, a marginália, tomaram conta. Agora, veja bem, se mistura um processo de se fazer justiça, todo mundo sabe que presos ficam lá sem ter seus direitos vistos, e quando se monta uma defensoria pública digna, que realmente vem para resolver e decidir, não se manda um projeto de lei que o governador do estado de São Paulo, o senhor José Serra, teria que ter remetido até julho, é isso, né? Para a Assembleia Legislativa, para que pudesse funcionar a contento isto que está escrito. Não é favor, não. Não é favor do governador, de ninguém. Está escrito na Constituição Federal. Tem direito, mas não se cumpre. Nós esperamos que o espírito administrativo do José Serra faça valer e ele encaminhe esse projeto e resolva esse problema para que nós, principalmente na Noroeste, do estado de São Paulo, onde somos detentores dos melhores presídios, dos últimos presídios, consiga ter uma defensoria pública para dar assistência. Eu não sou contra presídio, não. O que eu esperava que se construísse presídio na região e aqui fossem colocados os nossos presos, não trazer os bandidos de maior periculosidade nesse país para a nossa região. Né, professora Marli? Periculosidade. Periculosidade. Tá bom, nós estamos dando curso aí. Concede uma parte, senhor presidente. Pois não, excelência. Vossa Excelência está de parabéns por esse requerimento e foi determinação na quarta ou quinta-feira passada, o Supremo Tribunal Federal determinou, numa ação direta de inconstitucionalidade do Estado de Minas Gerais, onde eles queriam acabar com os defensores públicos daquele Estado. Os ministros, pela maioria dos seus representantes, determinou que no prazo máximo de 2 anos ainda eles pudessem continuar e fosse feito o quadro de carreiras e a remuneração com relação aos defensores públicos. Essa decisão foi fresquinha, Vossa Excelência está um pouquinho na frente, como teve uma reunião passada, Vossa Excelência falou que você é o The Flash, então foi já uma determinação do Supremo Tribunal Federal na quarta-feira passada ou na quinta-feira que seja enviado para que possa ser feito os quadros dos funcionários com a sua remuneração. Parabéns ao requerimento de Vossa Excelência, senhor presidente. E eu queria só completar dizendo que o doutor Pedro Antônio de Avelar esteve aqui na reunião, né, na Assembleia, esteve aqui presente. Na audiência pública. Na audiência pública. Realmente. O Tato, Enio Tato, Cido Sério aqui presente também, ouviram essa proposta e se comprometeram a levar até a Assembleia Legislativa, até o governador do estado. Vamos torcer para isso, vamos acreditar para isso, porque precisamos realmente de uma defensoria pública em Araçatuba, na sua região, precisamos de gente como aquelas que militam com o senhor, doutor Pedro Antônio de Avelar. Continua em discussão, ninguém mais inscrito, em caminho para o processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, o último voto de
requerimento de voto de informação de autoria do vereador Arlindo Araújo. Senhor presidente, considerando que munícipes manifestaram-se descontentes com o fato de funcionários da empresa Monte Azul Ferraz juntarem as sacolas de lixo em frente às residências antes de jogá-las no caminhão. Considerando que esse lixo chega a ficar várias horas em frente das residências, exalando mau cheiro e gerando desconforto aos munícipes. Considerando que este gabinete solicitou cópia do contrato de prestação de serviço de limpeza pública, firmado entre a Prefeitura Municipal e a empresa Monte Azul Ferraz, a fim de checar se a prática é permitida. Considerando que a Prefeitura Municipal se negou a mandar a referida cópia de contrato, dizendo que o mesmo se encontrava à disposição do vereador na Secretaria de Governo e Gestão Estratégica para pesquisas necessárias. Requeremos ouvir o plenário na forma edital, seja oficiado seu prefeito municipal para que, no prazo legal, informe a este legislativo se o contrato permite que as sacolas de lixo sejam juntadas em frente às residências. Sala das sessões, 29 de outubro de 2007, Arlindo Araújo, vereador do PPS. Em discussão, com a palavra, o autor do requerimento. O requerimento é porque fui procurado por alguns munícipes, me relatando um problema. A Monte Azul, quando da coleta do lixo, pede para os seus funcionários coletar os lixos na frente das residências e deixar na esquina um monte, para que depois o caminhão passe e pegue, muito provavelmente para facilitar o trabalho deles. Acontece que essas pessoas que moram nessas esquinas estão descontentes com isso, porque esse lixo fica ali durante algumas horas, fica escorrendo do saquinho, da sacola. E depois, mesmo que esse lixo elevado, fica um mau cheiro ali. E foi aprovado por essa casa um requerimento de minha autoria, onde eu solicitei do Executivo Municipal uma cópia do contrato com a Monte Azul para tentar estudar esse contrato e perceber se ali existia a possibilidade dessa modalidade de coleta. Ou se existe alguma coisa que impedia que isso acontecesse, para que nós pudéssemos dar orientação ao munícipe. E aí a Prefeitura Municipal, no caso o Prefeito Municipal, mandou para nós a resposta seguinte: veja lá o tratamento dispensado a essa Casa de Leis. O requerimento foi aprovado por unanimidade, que solicitava a cópia do contrato com a Monte Azul para que nós pudéssemos estudar. Aí a Prefeitura manda assim: encontra-se à disposição do ilustre vereador para fazer as pesquisas necessárias. Quer dizer, eu não vou te mandar cópia nenhuma. Se você quiser, você vem aqui na Prefeitura e fica lendo esse contrato aqui. A continuar dessa maneira, essa solicitação que estão fazendo aí com relação a essa caixa d'água, do processo, essa coisa toda, de repente vem assim também. Se os vereadores quiserem ler, que apareçam aqui na prefeitura para ler, que o processo está aqui à sua disposição. Além do descaso do Poder Executivo para com o Poder Legislativo, dificultou que nós fizéssemos esse estudo para poder dar uma resposta para o munícipe. Então, agora fiz esse outro requerimento para que a prefeitura solucione o problema. Veja lá, já que o contrato está lá e não quer mandar para cá, então é ela que estude e que veja lá se isso pode acontecer ou não, e uma maneira de tentar coibir, porque essa é uma coisa que está incomodando os moradores da cidade. Peço a reserva do meu tempo. 2 minutos e 50, Vossa Excelência dispensa. Dispensa, encaminho para o processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Passamos agora à leitura de requerimentos de voto de aplauso. Senhor presidente, considerando que Araçatuba está se preparando para comemorar o primeiro centenário de sua fundação no dia 2 de dezembro de 2008, considerando que a senhora Regina Pavan Pereira, 92 anos, completados no dia 19 de outubro, foi a primeira mulher nascida em nossa cidade e registrada no cartório de Birigui, o que faz com que sua história de vida e sua lucidez sejam ponto de referência aos estudantes e historiadores. Considerando que é viúva há 10 anos e mãe de Paulo César Xavier Toledo, morador em São Paulo. Considerando que, apesar da idade avançada, dona Regina frequenta diariamente a Santa Missa no Colégio Nossa Senhora Aparecida, faz as leituras bíblicas quando convidada, participa há vários anos do grupo de oração e é tesoureira da lareira e se dedica aos trabalhos sociais, praticando com a vida o que aprendeu com a palavra de Deus. Considerando que a dona Regina, pessoa muito alegre e que nunca se imaginou vivendo em outra comarca, a vida é presente, real e visível do Criador. E por isso deve ser comemorada
com festa e muita alegria a cada ano, considerando que cabe a este Legislativo homenagear todas as pessoas que deixam um legado de conhecimento e experiências às gerações vindouras. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso à senhora Regina Pavan Pereira, por seu dinamismo e testemunho de fé e fortaleza, e que deste ato seja dada a ciência homenageada na rua Torres Homem, número 98. Sala das Sessões, 29 de outubro de 2007, professora Marli Garcia, vereadora do PMN. Em discussão, com a palavra a autora do requerimento. Senhor presidente, demais vereadores, público presente, principalmente a nossa homenageada através desse voto de aplauso. Aliás, eu gostaria até de chamar imagens aí, uma matéria que foi feita com a dona Regina, de 92 anos, queria até aproveitar para cumprimentar também a sobrinha dela, Rosa Emília, que está aqui, né? É parente, e que realmente a dona Regina merece essa homenagem. Por quê? Porque nós vimos o registro dela, ela soube, quando tinha 84 anos, eu gostaria de chamar até as imagens, a matéria foi feita, não, é uma matéria que foi feita na casa da dona Regina. Olha aí, olha, ela desfila, ela participa diariamente da missa, lê, é tesoureira da lareira, né? Até rimou aí. Ela é tesoureira, é um exemplo de vida para Araçatuba. Nós estamos aí com o trabalho já do centenário, né, vereador Ney Giron? Então, é muito importante que realmente ela seja valorizada. A primeira mulher que nasceu aqui em Araçatuba, na época não havia cartório, foi registrada em Birigui. Né? Eu gostaria de chamar a matéria, vamos ver, TV Câmara. Assim como uma cidade, pessoas que nascem e vivem nela também acumulam a própria história. É o caso de dona Regina Pavan. Com 92 anos, ela é uma das primeiras mulheres nascidas aqui em Araçatuba. Que eu não sabia, descobri quando tinha 84 anos que eu era a primeira mulher nascida aqui. Então, aquele foi uma surpresa muito grande para mim. Eu que represento as mulheres aqui na Câmara, eu vejo isso como uma descoberta. É muito importante, ela disse que aos 84 anos que ela descobriu. E eu estava olhando o registro dela, é muito interessante, porque ela é nascida em Araçatuba e na época não havia cartório, que ela foi registrada em Birigui. Mas está lá no livro número 1 de Birigui, né? E as páginas, o início das páginas mesmo do cartório de Birigui. Então eu acho que isso é maravilhoso para nós que estamos aí já nas pesquisas para o centenário de Araçatuba, e acho que esses dados são de suma importância. A idade para a dona Regina é apenas uma forma de marcar o tempo cronologicamente. Nascida em outubro de 1915, biologicamente ela se considera jovem, viúva há 10 anos, mora sozinha nessa casa. O único filho reside em São Paulo. O remédio para matar a solidão é ser alegre em todos os momentos da vida. Eu sempre fui sorridente, desde pequena sempre fui sorridente. Com 9 meses que eu andei, dos 13 filhos da minha mãe, fui eu que comecei a andar primeiro. Então quer dizer que faz muitos anos que eu estou andando, né? Cativa a todos. Eu que convivo com ela nas missas, eu fico encantada com a leitura que ela faz, com a forma como ela vive, com o destemor dela, sabe, assim, com a vida que ela leva, sabe? É fantástico ver que uma pessoa é assim. É um exemplo. Dona Regina nunca se imaginou longe de Araçatuba. Só saiu daqui em viagens a passeios. Nunca, daqui só vou, eu vou ficar porque vou me enterrar e porque tem lugar já para enterrar. A vida de Dona Regina é uma festa.
comemorada a cada aniversário. Há tantas pessoas que com 70 anos, 60 e poucos anos, já estão doentes, já estão dizendo que já deram tudo o que tinham que dar. Acho que a dona Regina é um exemplo para nós, de Araçatuba. Primeiro, por ela ter sido a primeira mulher nascida aqui. Segundo, pela forma como ela vive, a fé que ela tem. Isso é... nós temos que imitá-la. Isso mesmo. Então, realmente, é merecido esse voto de aplauso, já deveria ter sido até feito antes, para a dona Regina, que é um símbolo para nós, mulheres de Araçatuba, e que ela continue assim, porque sendo exemplo para nós. Acho que o doutor Nili Queda quer uma parte. Vereadora Marli, parabéns pela lembrança. Conheço a dona Regina de longa data. Acho que ela não me conhece, mas eu conheço de longa data. E realmente, a senhora era do Tintoraria Xavier, não é? Isso. Tintoraria Xavier, na rua. Conheci na rua Torres Homem. Seu marido é o senhor Olavo, né? Que falou assim. Perfeitamente. Uma pessoa muito simples, humilde. E a Marli está de parabéns, porque nós temos que homenagear pessoas simples e humildes e aquela que realmente lutou e batalhou e continua batalhando em prol do nosso desenvolvimento. Dona Regina, parabéns. Regina Pavan Pereira, né? E, sem dúvida alguma, é a tia do meu colega, o advogado Molina, não é? Do Molina. Conheço sua vida muito, de longa data, viu? Parabéns, dona Regina. Parabéns, vereadora Marli. Eu quero agradecer à TV Câmara também por ter ido conosco fazer essa matéria. Muito obrigada. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Senhor presidente, considerando que no último dia 28 de outubro o Colégio São Judas Tadeu completou 37 anos de atividade, considerando que o Colégio São Judas Tadeu atua em todos os segmentos da educação básica, educação infantil, ensino fundamental e ensino médio, além de formar professores para lecionarem nas séries iniciais. Considerando que o Colégio São Judas Tadeu firmou-se como um dos mais tradicionais estabelecimentos escolares de Araçatuba devido à excelente qualidade de ensino oferecido. Considerando que à frente do Colégio São Judas Tadeu está a diretora Clari Fátima de Anjos, que está sendo muito satisfeita com o reconhecimento do padrão de ensino da escola, despertando o interesse das comunidades acadêmicas por sua forma de atuar na área da educação. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso ao Colégio São Judas Tadeu, extensivo à sua diretora Clari Fátima de Anjos, pelos 37 anos de atividade e pelo excelente ensino que oferece à nossa população e que esse ato seja dado à ciência aos homenageados. Marcelo Andorfato, vereador do PMDB. Em discussão, ninguém querendo manifestar em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando que o senhor José Francisco Romeira atua há vários anos em Araçatuba no comércio, especialmente no ramo de pneus. Considerando que o senhor José Francisco Romeiro é proprietário da Garra Pneus e contribui para o desenvolvimento do nosso município mediante geração de empregos e recolhimento de tributos. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso ao senhor José Francisco Romeiras pelos relevantes serviços prestados ao município no comércio, especialmente no ramo de pneus, e que desse ato seja dado à ciência homenageado. Marcos Salatino, vereador do PMDB. Em discussão, ninguém querendo manifestar sem votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando que o Instituto Casa da Gente teve início na década de... Encerrado os requerimentos de informações oficiais, voto de aplauso. Pelo horário, nós passamos ao pequeno expediente. Todo o poder emana do povo.
dentro do pequeno expediente, poderão falar por até 15 minutos ou ceder total ou parcialmente o seu tempo a qualquer vereador, ficando proibida a sessão a mais de um vereador. E o tema a ser abordado dentro do pequeno expediente é tema livre. O vereador versa sobre o assunto que lhe interessar. Começamos com o vereador do PMDB, Ney Giron. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Marli, público presente. Inicialmente, eu gostaria que o vereador Marcos Salatino viesse sentar no lugar dele aqui. Não, eu estou brincando, é porque eu quero dizer que eu vou ganhar a aposta dele, um bolo, uma pizza, né? Que eu já liguei para o Malu e ele falou que você já perdeu. Então, com certeza, a nossa cidade vai ganhar. Eu gostaria que fosse colocada uma matéria que foi um amigo que me mandou até pela internet, até uma homenagem a todos os jornalistas que realmente trabalham de forma ética, criativa, né, Sérgio? Quando a imprensa é cerceada dos seus direitos e punida tão covardemente como foi essa jornalista da TV Cultura, então, até em consideração a essa pessoa que me mandou via internet essa matéria, a gente pede para que, não sei se a qualidade vai ficar boa, mas que seja colocada agora. Parece brincadeira, né? Os bancos. Não bastassem as absurdas tarifas cobradas a todo e qualquer mínimo serviço, agora se sentem à vontade também para o enriquecimento ilícito. Não dá para acreditar. Só o Bradesco, que vale mais de 100 bilhões de reais e que no primeiro trimestre deste ano lucrou, eu disse lucrou, 1,7 bilhões de reais. Teve a coragem de lesar milhares de clientes com o argumento de que, você viu, não houve tempo para pesquisa de dados, 20 anos. A Caixa Econômica Federal, pior, hein? Diz que não tem funcionários. É inacreditável. O governo soltou a pior. Segundo o ministro Mantega, o governo estuda reconhecer essa dívida. Reconhecer o quê? Assumir o quê? O roubo dos bancos, que só negaram extratos, que embolsaram 1,9 trilhão de reais, isso é praticamente todo o PIB brasileiro, o total de riquezas geradas pela economia brasileira, economia que trabalha. A nós, que pagamos bilhões em impostos e mais alguns outros bilhões em tarifas bancárias, resta aguardar agora a decisão da Justiça. Hoje, a Defensoria Pública da União entrou com uma ação civil pública na 15ª Vara Federal de São Paulo para que todos os poupadores prejudicados com o plano sejam automaticamente recompensados sem a necessidade de entrar com ações individuais. É o mínimo que a Justiça brasileira, se é que ela existe, pode fazer. Daí eu... cumprida a promessa de ter colocado essa matéria, como disse, quero saudar aqui o meu amigo Dimer Ramos, da TV Tem, de volta a Araçatuba, seja bem-vindo. E, infelizmente, a imprensa, o corajoso, é isso que acontece, às vezes os interesses são maiores e as pessoas são obrigadas, ela vai escalar, porque ela foi demitida da TV Cultura, que é do governo do Estado de São Paulo, mas ela, com certeza, vai ter, se já não foi, outras portas abertas, e para continuar falando a verdade. E tem um ditado que diz que quem fala a verdade não merece castigo, principalmente os jornalistas sérios. Quero saudar a Aline Araújo ali, nossa repórter da TV Tem. E estendendo isso também, em homenagem ao nosso companheiro Edival Antônio dos Santos, que se encontra enfermo e afastado desta sessão. Eu não sei exatamente porquê, mas, com certeza, para o Edival faltar, deve ter sido alguma coisa que realmente tenha o impedido, ou uma virose, alguma coisa, mas a gente publicamente quer dizer para que ele logo... Espero que ele se restabeleça o mais rápido possível. Porque aqui é uma briga. Eu lembrei dele porque bancos nesse país é uma vergonha. A Constituição diz que o juro é 1%. Eu não sei porque a gente tem Constituição nesse país. Nada é cumprido, a maioria depende de regulamentação. Quem precisar de banco e entrar no cheque especial, paga quanto quiser, e se estourar a conta, vai pagar muito mais, e não acontece nada. Entra na justiça,
Eu desconheço alguém que tenha ganho. Agora, se a Constituição diz que é 1%, eu não consigo entender certas coisas nesse país. É 1%, é 1%. E essa moça disse, o Bradesco, poderoso Bradesco. Agora começou também banco de, investir aqui, comprar outros bancos, os bancos brasileiros. Então, o brasileiro, infelizmente... A maior vergonha que tem em banco, chama-se, quem é comerciante sabe, chama taxa de permanência, ou seja, multa por atraso de duplicata. Então, é um bom negócio não receber em dia, porque uma duplicata de 100 reais, você vai pagar 33 centavos por dia de multa ou de juro. Isso dá 10% ao mês. Se o juro estipulado é, a Constituição, 1%, e hoje, negociando-se, em todo banco pratica aí 2, 2,5, uma taxa razoável. Então, essa vergonha que está aí, então, todo mundo faz, quem paga duplicata atrasado, acaba tendo esse... porque ele é punido, ele não está deixando de pagar. Agora, essa carga em cima disso é uma coisa injusta. Infelizmente, não acontece nada. Então, a gente espera, sinceramente, que os bancos brasileiros e que hajam legisladores suficientemente machos ou um presidente da República que não tenha rabo preso com nenhum banqueiro e que, sabe, os bancos vão ganhar. Se ganhar 1% de juros ao mês, 2%, sei lá... Agora, as taxas praticadas atualmente, infelizmente, interessam a muita gente. Não é que interessa, interessa para que muita gente não faça nada. Então, gente, eu quero, mudando de assunto, agradecer, até explicando que esse expediente, esses 15 minutos são livres, para que cada vereador faça o uso da melhor forma possível dos seus 15 minutos. Eu não poderia deixar de ser... falar do meu futebol. Meu não, do futebol da nossa cidade, apenas para agradecer a todas as pessoas que estiveram lá no Asilo São Vicente, numa promoção que nós fizemos, para acabar de acertar nossas contas. E realmente foram quase 500 pessoas em um convite vendido a 100 reais. Era para o casal. Então, muita gente acreditando. Nosso presidente esteve lá, o Dungo, o Jaime. O Marcelo comprou o convite, mas não foi. O Nilo comprou e esteve lá presente. Mas a gente não tem disso, não. A gente quer que daqui 1, 2, 10 anos seja um patrimônio de Araçatuba, como a gente. Aquilo que deixou de ser um sonho, o vereador Nilo Queira esteve lá, quase ganhou a moto, né, que foi mais uma vez entregue um prêmio de uma promoção que a gente faz. Eu quero agradecer a Unidas Motos por mais essa colaboração, por mais essa ajuda. Foram duas motos nesse ano, porque para mim, para nós da diretoria, seria muito mais cômodo vender a moto e utilizar o dinheiro, o recurso diretamente. Mas a gente multiplica esse valor através dessas promoções. Foi feito a venda de bebida em geral, água, refrigerante, cerveja, foi revertido para o próprio Asilo São Vicente. A Graça se mostrava bastante satisfeito. E eu queria até falar uma coisa, você que é empresário, você que vai casar, está noivo, queira fazer uma festa, procure lá no Asilo São Vicente, além de estar ajudando a manutenção lá dos relevantes serviços prestados nessa entidade, que a gente tem esse carinho por ter esse vínculo com aquele bairro há tanto tempo, eu acredito que seja hoje um dos mais bem preparados, o lugar é confortável, a cozinha é maravilhosa. Então, você que é empresário, você que vai casar, você que a sua filha vai casar, o seu filho, procura lá a Graça, o pessoal do São Vicente, com certeza eles vão oferecer, o preço é convidativo, o preço é bastante razoável, e com certeza o lugar é realmente é belíssimo e é uma causa bastante nobre. Então, eu me sinto bastante orgulhoso por essa ter colaborado, mesmo que modestamente, com o Asilo São Vicente. E a ideia não foi minha, a ideia foi do Joaquim, lá da Copibank, uma pessoa que eu quero agradecer publicamente, que ficou responsável pela confecção lá da comida mineira, né, Nilo? O Nilo que esteve lá. Comida boa, como diz o Nilo. Então, o Joaquim, que daquele jeito meio baiano dele, sossegado, deixava a gente preocupado, mas, no fim, tudo correu de forma maravilhosa. Então, a gente quer agradecer a toda a equipe. E eu não vou citar no Joaquim, quero simbolizar todas as pessoas que ajudaram. O prefeito municipal esteve lá, realmente nos elogiou. Enfim, os vereadores, os colegas, porque a gente não tem essa pretensão no Atlético Esportivo Araçatuba de ser o dono, de ser o pai da criança. Não, eu quero a ajuda de todo mundo. Até eu fico, toda vez que alguém escreve uma matéria no jornal, eu fico mesmo. A coluna dos leitores da Folha da Região é democrática, a pessoa tem direito de escrever.
de pensar e a forma dela se expressar. Mas eu vou responder sempre, e nesse aspecto o jornal é... Nesse aspecto, não, de forma geral, comigo, o jornal tem sido bastante... tem colaborado bastante, tem sempre no meu direito de resposta. No esporte, então, a forma de divulgação, tudo aquilo que acontece de forma positiva. Então, alguém vem sempre comparar a gente com outro clube. Eu não tenho nada com outro time. Eu tenho que ver com o meu. Eu tenho que ver com o meu, quando eu digo da minha equipe, das pessoas que a gente formou uma diretoria e que a gente pensa diferente. Fui procurado por duas pessoas interessadas em investir aqui no futebol no ano que vem. Eu não vou dizer ainda, porque pode ser que seja igual a esses pilantras que afundaram o AIA recentemente. Então, a hora que tiver, mostrar a cara e mostrar que tem condição financeira e competência para administrar um time, nós vamos fazer parceria, mas não com qualquer um. Então, eu quero agradecer também a Color Visão do Brasil, que é motivo de orgulho. Quem não conhece a Color Visão sabe que uma estrada mudou. A Estrada da Prata, a Estrada da Jacutinga, virou a Estrada da Color Visão, porque realmente é uma empresa, não é que eu estou puxando a sardinha, eu teria que puxar mesmo, porque é a empresa, através do Carlos Alberto Ribeiro da Silva, que tem colaborado diretamente com a gente, emprestando o seu nome, ou investindo, porque a Color Visão não precisa de propaganda, ela Satuba, todo mundo sabe o que é, todo mundo sabe da qualidade dos seus produtos, não, são quase 1.000 funcionários, então esse nome automaticamente sempre vai estar sendo divulgado, e eles não precisam, eles acreditam através dessa parceria, pelo bairrismo, e toda a cidade tem essas empresas, esses abnegados, como é a nossa Color Visão, que é uma empresa que gera recursos, que gera emprego, quase 1.000 empregos, então é motivo de muita alegria a gente ter essa parceria, e tomara que para os próximos anos ela só não só continue, como ela cresça também. Eu quero dizer, até em atenção às pessoas que me procuraram, algumas até preocupadas, as pessoas que são meus amigos, eu faltei me ausentei por duas sessões, uma substituído muito bem pela vereadora Durvalina Gomes Garcia, dizendo o seguinte: eu tenho um problema de fibromialgia, não tenho vergonha nenhuma de dizer isso, é uma doença que não é grave, mas é uma doença que tem que ser cuidada. Infelizmente, em razão da situação de estresse, de situação de emocional até, às vezes, pelo futebol, a gente fica triste, tipo, algumas frustrações, mas basicamente é por falta de lazer. Então é o seguinte, antigamente muitas pessoas acreditavam que tinha reumatismo, mas na verdade é uma doença que dá uma dor terrível no corpo. Quem teve dengue é mais ou menos parecido com isso, te dá uma disposição muito grande, ela te dói todas as articulações, muita dor de cabeça, eu com a cabeçona desse tamanho deve doer mais ainda. Mas brincadeiras à parte, fica rindo. Mas brincadeiras à parte é uma coisa séria. Então, o que eu recomendo para todas as pessoas que me procuraram, que me ligaram, procure um bom neurologista, um reumatologista, que existem profissionais excelentes, o doutor Marco Gambetta, o Serginho Iricura, enfim, outros que com certeza vão dar uma condição. Tem que tratar, não adianta ficar protelando, tem um medicamento específico que às vezes ele causa algumas consequências no aspecto de desacelerar a gente. Mas saúde é uma coisa que não se brinca. O tratamento teria que ser feito por 90 dias, mas eu optei por... Já que as dores diminuíram e a gente procura... Já fui pescar no último domingo. Tá aquela história. Está estressado, vai pescar. Então, vou cuidar, sabe, me preocupar um pouquinho mais com o lazer, que infelizmente muita gente acaba não se cuidando, mas você que tem esse problema, vai, sabe, procura, tem cura, não tem, mas você consegue diminuir essas dores. Eu achava que a minha dor era intensa, mas eu ouvi alguns relatos de algumas pessoas, tem gente que realmente ela é muito pior, então por isso que eu acabei me ausentando e quero justificar aqui publicamente, e espero não, que isso não aconteça, vou tentar administrar para que eu continue cumprindo o meu papel de vereador, não sei se eu sou bom ou ruim ou não, mas eu procuro fazer as coisas de acordo com a minha consciência, e nesse aspecto estou bastante tranquilo, foi bom que eu fiquei duas sessões fora, vi algumas coisas lá do outro lado, alguns vereadores que talvez estejam de fora, o próprio Claudino, sabe, que ficar de fora a gente vê tantas coisas, e às vezes a gente, estando aqui convivendo, a gente não percebe. E o importante é que a gente faça as coisas com o objetivo
não agradar ninguém, mas procurar ser efetivo, sabe, ser eficiente, procurar tentar resolver e fazer da nossa cidade um pouquinho melhor, que depende não só de nós, de atitude não só. Nós temos eleições o ano que vem, acho que cabe a cada um escolher bem. Se a Câmara é ruim, infelizmente, alguns dizem, já foi dito, que essa era a pior de todas, mas eu acho que não é, não. Existem bons e maus políticos, mas tem que tomar cuidado para não pôr um pior do que aquele que está aqui. E, para terminar, dizer o seguinte, nos atos de cidadania, uma coisa que vem próxima aí, que existe uma expectativa através de uma matéria que eu vi na TV Tem hoje de manhã, a dengue vem vindo aí, é uma atitude que não depende só dos políticos, não depende só da Secretaria da Saúde, depende das ações de todo mundo. Se numa quadra que tiver 20 casas, um deixar de fazer a sua parte, com certeza todos estão correndo risco. Então, eu espero e aproveito essa oportunidade, esse espaço importante para dizer, a dengue realmente vem vindo cada vez mais forte, mas nós vamos dizer, com certeza, a Araçatuba não vai entrar nas estatísticas como a cidade, como tem sido o Rio Preto, até uma cidade grande, progressiva, e tem sido divulgada de forma positiva, porque a população de Araçatuba, eu tenho certeza, cada um vai fazer a sua parte e vai dizer não à dengue. Muito obrigado, senhor presidente. Pois não, próximo vereador, dentro do pequeno expediente, vereador Nili Queda. Senhor presidente, vereador Marli, colegas vereadores, público aqui presente. Eu vou tecer um comentário sobre o Nippon Fest. É uma festividade que a Associação Cultural Nipo-Brasileira de Araçatuba fez realizar no recinto de exposição Cribas de Almeida Prado, na sexta, sábado e domingo. E quero parabenizar a comissão organizadora por ter feito aquela grandiosa festa visando cultivar e cultuar e, acima de tudo, levar conhecimento da milenar cultura japonesa. Eu agradeço, nesse momento, a Prefeitura Municipal, o senhor Prefeito Municipal, Dr. Jorge, que não mediu esforço no sentido de viabilizar aquele evento de grande significação para toda a nossa cidade e região, e o apoio do nosso querido presidente, o vereador Dunga, que também disponibilizou seus conhecimentos e, acima de tudo, seu trabalho no sentido de viabilizar aquele que foi o segundo Nippon Fest, sem dúvida alguma. E ano que vem nós vamos comemorar 100 anos da imigração japonesa, concomitantemente com 100 anos da Fundação de Araçatuba. Foi uma festa maravilhosa e tivemos, inclusive, o apoio do deputado federal Jorginho, do deputado João Dado, e tivemos, inclusive, a presença do deputado estadual Cídio Sério, e que procurou a gente lá e nós pudemos anfitrionar da melhor forma possível. Recebemos também visita do vereador Luciano Gomes, vereadora Marli, né? E, sem dúvida alguma, foi uma festa... Como? Deputado federal Jorginho, já falei, inclusive, ele colaborou de uma forma bastante efetiva e marcou indelevelmente todos aqueles que estiveram. Sexta-feira não foi um dia tão bastante movimentado, mas sábado chegamos a ter aproximadamente 7 mil participantes de Araçatuba e toda a região. Então, gostaria que a cinegrafia, a TV Câmara, que esteve lá presente, que fez um trabalho maravilhoso, quero agradecer à equipe comandada pela Paula Todesco, que colheu as impressões naquele local. Então, gostaria que a TV Câmara mostrasse a imagem tomada naquele recinto, nesse momento. Os descendentes da Terra do Sol Nascente tiveram a Lua como a principal aliada na abertura do segundo Nippon Fest, realizado pela Associação Cultural Nipo-Brasileira no recinto de exposições Clibas de Almeida Prado. O Japão das paisagens deslumbrantes, das comidas típicas e das danças milenares pôde ser apreciado durante os 3 dias do evento. A abertura oficial contou com a presença de autoridades da cidade, deputados federais e até do vice-cônsul-geral do Japão. A Associação Cultural Nipo-Brasileira de Araçatuba mantém ainda as tradições japonesas, razão pela qual sempre tem pautado na preservação da cultura japonesa para a posteridade. Não somente para os descendentes, mas também, de um modo geral, para a sociedade brasileira em si. Ao som dos tambores do taiko, esse grupo abriu as apresentações musicais. Ei! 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 Ei!
outras danças deram um colorido especial à festa. Para o deputado federal Jorginho Maluli, o segundo Nippon Fest de Araçatuba é o primeiro passo rumo às comemorações do centenário da imigração japonesa no Brasil, que será comemorado no próximo ano. Eu acho que hoje foi dado o pontapé inicial rumo à comemoração do centenário de Araçatuba, que coincidentemente, por destino de Deus, também coincide com o centenário da imigração japonesa. Eu tenho certeza que vamos fazer aqui em Araçatuba e em toda a região uma grande festa pelos 100 anos da imigração japonesa. O pavilhão principal do recinto foi tomado pela exposição de produtos típicos do Japão. A delicadeza e o respeito à natureza são traços marcantes da cultura oriental. Esse comerciante mantém a tradição dos seus antepassados e é um dos únicos imigrantes de Araçatuba que se dedica ao cultivo de bonsai e na produção de arranjos conhecidos como ikebanas. Agora eu chego do Japão, 73 anos, né? E começou o paisagista em 1950. E paisagismo andei 43 anos, andei no noroeste, Mato Grosso, andei toda a fazenda. Bonsai só por ano, uma vez arranca, então corta a raiz e torna a planta, conforme a qualidade de pé, né? Porque tem árvore que pode deixar 3 anos, 4 anos sem de plantar, né? Agora, esse que dá bastante raiz, como ficus, todo ano tem que arrancar e cortar raiz. Mas não foi apenas os descendentes nipônicos que apreciaram a festa e a boa comida oriental. A yakisoba, tem um monte de comida. É a tradição, nós não podemos deixar de deixar isso de lado, né? Passa depois de família, pais para filhos. Eu acho muito importante dar valor a isso. Agradável, tá bonito, né? As senhoras são uma gracinha, né? Tá um ambiente bem familiar. Bem familiar, a comida tá boa, né? E a senhora já teve a oportunidade de saborear aqui? Ah, é sushi, adoro. Então eu quero parabenizar a comissão organizadora, em particular o vereador Nili Queda, que tem sido um batalhador da colônia japonesa, um belíssimo e competente representante da colônia. Na Câmara Municipal de Araçatuba. Então eu quero parabenizar, dizer que todos estão de parabéns, todos aqueles que estão trabalhando, contribuindo para o sucesso dessa festa. Se depender da boa vontade dos organizadores, o Nippon Fest já se tornou tradição em Araçatuba. É um evento de grande importância porque visa, acima de tudo, levar avante, levar o conhecimento de toda a região nordestina, quiçá no estado de São Paulo, a milenar cultura japonesa que nós estamos cultuando e cultivando. Sem dúvida alguma, isso visa incrementar e acima de tudo, colaborar para que a multirracialidade que existe no Brasil, que seja multicultural e que, sem dúvida alguma, tudo que é bom, nós devemos apresentar. E mesmo porque ano que vem nós estamos comemorando 100 anos da imigração japonesa no Brasil, e é ano de muita importância para todos nós, e concomitantemente estamos comemorando 100 anos da Fundação de Araçatuba, e conforme todos nós desejamos, que vamos fazer uma grande festa, não o segundo Nippon Fest, e ano que vem o terceiro Nippon Fest, para a gaudi e felicidade de todos nós. Senhor presidente, essas imagens, belíssima imagem e um trabalho de turno, trabalho eficiente da TV Câmara. Eu agradeço ao presidente Dunga pela sessão desse pessoal tão maravilhoso que colheu todas as impressões, fez uma matéria ótima. E, pessoal, eu queria dizer o seguinte, que foi feita a tomada na sexta-feira, às 19h30, mais ou menos. Então, a afluência do público não era tão grande. E repetindo mais uma vez, no sábado tivemos uma afluência de mais ou menos de 7 mil pessoas de Araçatuba e toda a região. Então, queremos aproveitar aqui, parabenizar a Associação Cultural Nipo Brasileira de Araçatuba, na pessoa do querido presidente, Dr. Takashi Kato, e o coordenador do segundo Nippon Fest, professor Kunivo Takahashi, e a participação da Igreja Seichi Noe de Araçatuba, comandado pelo presidente, comendador Kazuchi Shiraishi, foi muito importante. Também da Igreja Messiânica Mundial, comandado pelo nosso querido ministro Joaquim Tetsuyama, que abrilhantou
aquela festividade. As senhoras Nipo Brasileira de Araçatuba, Associação Nipo Brasileiro, parabéns. E mais uma vez, do fundo do coração, queremos agradecer todos aqueles quantos colaboraram para o sucesso desse evento. Muito obrigado e felicidade a todos, é o que tenho a dizer neste momento. Obrigado mesmo. Eu convido o vereador Dr. Jaime para assumir a presidência. Senhoras e senhores, aqui presentes, aqueles que nos acompanham, quer pelo rádio, pela TV ou pela internet, eu vou fazer uma explanação breve. Mais uma vez, nós somos vítimas da saúde. Foi endereçada a Maria Aparecida Nascimento Xavier, presidente da Associação de Amparo ao Excepcional Ritinha Prates, em Araçatuba, um ofício do Dr. Luiz Rodrigues de Felipe Valente, diretor técnico do Departamento de Saúde, dizendo o seguinte: prezado senhora, informamos que, conforme reunião da Comissão Intergestores Bipartite, realizada no dia 20 de setembro de 2007, na capital paulista, foram remanejadas as cotas de atendimentos aos portadores de deficiência auditiva na região de Araçatuba para a Fundação Municipal de Ensino Superior de Marília, Hospital das Clínicas, Unidade Clínica Cirúrgico. Atenciosamente, o diretor técnico do Departamento de Saúde, Dr. Valente. Eu não vou dizer mais nada, não vou falar. Eu vou agir efetivamente. Acho que está precisando de ações. Nós temos a Ficana, que tem esse serviço. Tocada à base de liminar. Mas se os senhores forem no prédio da Ficana, tem tudo o que é necessário e preciso, credibilidade, para executar esse serviço. E só conseguem através de liminar. Porque Prudente, a cidade de Prudente, tinha. Porque lá tinha deputado, e o deputado, acho que a mulher, a filha, tocava o serviço. Prudente dos escândalos de Mauro Bragato, do PSDB. Prudente dos escândalos da CDHU do PSDB. Aí sobra para Araçatuba. Araçatuba só não sobra as regionais. Araçatuba só não sobra as torturas que estão fazendo com nossos doentes. Eu não vou dizer nada, eu não vou criticar ninguém, porque eu estive há 3 semanas pessoalmente com o governador do estado de São Paulo, a Eliane gravou as imagens, onde eu entreguei a ele um papel que dizia que nós conseguimos o acelerador linear para Araçatuba. A Fundação Colato tem tudo o que é necessário disponibilizado para que o serviço de oncologia venha para Araçatuba. Basta tão somente e tão somente um credenciamento do SUS pelo secretário do Estado. Eu não posso incriminar hoje ninguém, porque o governador, estive vendo, encaminhou para o Barradas, estava, né, Eliane, com o Marcelo na Casa Civil, e tenho certeza que os nossos doentes logo, logo serão atendidos aqui na cidade de Araçatuba. Como Araçatuba é uma cidade polêmica, onde o próprio presidente da Associação Paulista de Medicina não concorda com a instalação de medicina, de uma faculdade de medicina em Araçatuba, estranhamente, porque todas as outras regiões do estado têm faculdade de medicina. Talvez não concorde, porque passando a Santa Casa, sem hospital, escola, passa a receber 4 vezes mais do governo, dos órgãos governamentais, quer seja federal ou estadual. Talvez por isso ele não concorda. Não importa os estagiários que terão, e outros tratamentos que é devido e que é tão bem assistido no hospital de base de Rio Preto, em própria Marília, Prudente, nós não merecemos a faculdade de medicina. Mas a grande verdade é que precisa acabar com o monopólio
dos médicos aqui em Araçatuba. Eu não acredito e não quero acreditar que existe três segmentos nesse caso da odontometria. Só não está em Araçatuba. O senhor sabe por quê? Porque existe briga em Araçatuba para que seja particular. Porque esse sistema impera a corrupção. E nós vamos provar isso. E Araçatuba ia ser por pessoas credenciadas, pessoas dignas. Então não pode ser. Tem que ir para os mendistames da vida, que quer fazer daqui curral eleitoral. Para o próprio Júlio Sebeghini, que bate a porta cada 4 anos e não atende sequer o ofício da saúde de Araçatuba. Então eu quero que o Fernando Sábio faça a imagem. É lógico, não vamos mostrar a criança. A quem? A saúde do estado de São Paulo vai fazer andar 400 quilômetros. Crianças com 7, com 10 anos de idade, sem ter o que comer, para pôr um simples aparelho. Na cidade de Marília, Araçatuba não tem 700 mil reais, 700 mil habitantes. Mas Prudente, que viveu o escândalo do PSDB e do CDHU, não foi Araçatuba, não. Jogaram para cá porque na época não tinha deputado. Mas o escândalo das casinhas é do PSDB. E tem que ver em São Paulo. Tem que ver em São Paulo, não é em Araçatuba, não. Prudente tem que ver, porque o cidadão era de Prudente. O presidente da CDHU, deputado. Agora, a TV Câmara vai fazer uma matéria. Das pessoas que são mandadas, e eu gostaria que a imprensa visse isso, fosse a fundo, fizesse um jornalismo investigativo. Quanto é pago por fora? As empresas pagam para ter audiometria. É 25%. Então, eu espero que seja revisto, porque nós temos aqui a Ritinha Prats, que está habilitada para isso. A própria Ficana, que está habilitada para isso. Ortopedia nós vamos perder. Vocês estão vendo gente morrer, vocês viram uma imagem na televisão do DPVAT. É porque, né, doutor Jaime, acontece o acidente, o hospital quer. Pega o coitado que está lá quebrado e pega todinho o dinheiro do seguro do DPVAT. Aí não, aí vai para a rua. Então, eu tenho que ceder um tempo para o doutor Jaime. Eu vou fazer as imagens para que, talvez, sensibilizamos e vou levar para o governo do Estado. Esse prestígio eu tenho. Ele senta comigo, como sentou há 3, 4 semanas atrás. Aloysio Nunes, tivemos por 3 vezes, e quero mostrar umas cenas que eu não gosto de ver. Ninguém gosta de ver o que estão sendo feito com essa gente. Já não chegam o problema da oncologia. Então, eu estou brigando, não para mandar aparelho de 3 milhões, que nós já temos, a Fundação Colado já tem, não para brigar para construir a Casa Mata, que Araçatuba já tem. Nós queremos para a Fundação Colado e deixamos que o Estado traga para a Santa Casa também. Mas não vamos aceitar mais esse tipo de coisa. Isso é conchavo, isso é acordo de pessoas desonestas. E acredito que o Serra, a Geraldo Alckmin, Fernando Henrique, Mário Covas, que andou dentro de Fusquinha comigo e com Salvador, não sabem disso. Então cabe a mim e a cinegrafia mostrar as imagens do que estão fazendo com os nossos doentes, com os doentes de Araçatuba. E será breve. Eu espero que seja revisto. Amanhã estarei na Secretaria de Saúde em São Paulo. Tomara que eu esteja enganado, mas não estou. Agradeço a todos e cedo meu tempo restante aí ao doutor Jaime.
Agradeço ao senhor presidente a disponibilidade do seu tempo, que com certeza me será muito útil na divulgação de um fato que considero de extrema importância. Um evento realizado na ASDAIA para reunir e reuniu, de fato, os funcionários públicos de vários setores e até de outras cidades. Funcionarismo público estadual também esteve presente, vários funcionários públicos estaduais, um ou dois, pelo menos eu vi lá, federal, ou federais, e nós fizemos uma bela festa, com a participação de várias instituições, inclusive com a Secretaria de Esporte, que também ofereceu a estrutura logística para a gente desenvolver lá esse evento. A segunda Copa ASDAIA de futebol minicampo, que ficou tão disputado que está melhor do que o Campeonato Brasileiro quando o Corinthians joga. Só não está melhor que o Tigrão. E nós fizemos lá várias imagens, divulgando inclusive o futebol feminino, que é um compromisso assumido em campanha, que o comercial faria isso, puxaria essa questão de levantar o futebol feminino, desmistificando a questão de que só o homem pode jogar futebol e tal. Nós recepcionamos o time de futebol feminino, e ontem lá também teve o jogo, está aí as imagens, as fotografias exibidas pela TV Câmara, oportunamente, a gente não precisa nem pedir mais, porque já vai no compasso, é a eficiência. Se tiver outras fotos, pode ir passando, do futebol feminino. E foi importante essa confraternização. Nós recebemos os cumprimentos, e aí, me perdoe os colegas, faturamos quase sozinho, né? Os dividendos políticos do evento, né? Tinha poucos vereadores, acho que mais um, baianinho, que estava lá, pretenso candidato, cumprimentando, né? Exato. E a gente dividiu com os funcionários públicos a alegria de comemorar o Dia do Funcionalismo. Eu pediria à TV Câmara que, então, exibisse as imagens, acho que tem uma parte de imagens do jogo, dos discursos, das pessoas que participaram do evento. Nem o calor estafante, nem o tempo de duração da partida com prorrogação e disputa de pênaltis tirou o ânimo das equipes que fizeram a final da segunda Copa ASDAIA de futebol minicampo, Wilson Brás Teixeira, Barnabé. O jogo marcou os festejos do Dia do Funcionário Público Municipal. Os times da SOSP, Secretaria de Obras e Serviços do município, e da Prefeitura Municipal de Santo Antônio de Aracanguá, disputaram o título depois de 2 meses de campeonato. A adesão foi muito boa. Nós tivemos 8 equipes inscritas no campeonato, divididas em 2 grupos de 4. Depois classificaram-se 3 para a segunda fase. E na segunda fase, então, saíram as 4 equipes que fizeram as quartas de finais, a semifinal. E, por fim, sobrou a equipe do SOSP e a equipe da Prefeitura de Aracanguá, que fizeram a grande final nesse dia de hoje. O placar final do tempo regulamentar de jogo, 1-1, demonstrou equilíbrio entre as duas equipes. Na prorrogação, também empate, sem nenhum gol. A disputa, então, foi para os pênaltis. A chance de encerrar a partida esteve nos pés das duas equipes. Mas a SOSP levou a melhor. Placar final, 3-2. As defesas do goleiro fizeram a diferença na conquista. Nós chegamos como um dos piores times e jogamos com garra, com dedicação, com o coração na ponta da chuteira. E eu quero agradecer primeiro a Deus e aos demais companheiros que lutaram, que foi uma batalha e nós vencemos. Sabíamos que nosso time era um time limitado, mas também tinha confiança na vitória e também na conquista do título. Montamos uma equipe limitada, uma equipe que não treinamos, não fizemos nenhum trabalho de base, nada, e começamos a caminhar devagarzinho, fazendo um preparo. O time, quando passou para a segunda fase, eu passei a acreditar mais, a equipe se fundiu. É incrível você ver hoje o jogo que o time foi, o coração no bico da chuteira, e eu estou muito feliz. A entrega dos troféus e medalhas para os primeiros colocados marcou o final da segunda edição do campeonato. O servidor aposentado, Wilson Brás Teixeira, o Barnabé, emprestou o nome ao campeonato e foi homenageado. O vereador Dr. Jaime é incentivador de atividades desta natureza. Todo esporte traz a confraternização, estimula a parte física, porque o pessoal melhora bem também a parte de saúde.
a questão do lazer é fundamental para o rendimento dos funcionários, enfim, traz uma série de benefícios, mas principalmente o congraçamento. Nós precisamos buscar uma cultura de paz. A cultura de paz se faz assim, um campeonato como esse, extremamente disputado, nós não tivemos um único incidente, graças a Deus. Felizmente deu tudo certo, fomos lá no vestiário, eu dizia para o pessoal, eu sou pé quente, hein? Nós vamos ganhar porque eu sou pé quente. Fomos lá no vestiário, fizemos uma preleção com eles e felizmente deu tudo certo. Sócio campeão, o título ficou em Araçatuba. Eu penso que cumprimos a nossa obrigação de promover a confraternização entre os funcionários públicos, de participar efetivamente disso, promovendo os eventos, junto com o pessoal. E eu queria, por último, para finalizar, parabenizar a equipe campeã, a equipe da SOSP, que apesar do descrédito, chegou à final e quem não acreditava no Elmo goleiro, agora vai ter que pedir desculpa porque pegou tudo. Valeu, obrigado, senhor presidente, pelo tempo cedido. Encerramos. Pela ordem, senhor presidente. Tem a ordem, excelência. Excelência, eu só gostaria de destacar a participação da Câmara Municipal, assim como o doutor Jaime disse, essa Casa de Leis foi representada por um time que todas as vezes que participa do campeonato da SERMA tem conseguido conquistar os títulos. E dessa vez agora no ASDAE, nós ficamos em quarto lugar e conseguimos ficar em quarto lugar e consegui mostrar meu futebol lá, presidente. Eu acho que não deve perder tempo quando não se seja campeão. Futebol tem que ser campeão. Encerramos o pequeno expediente e passamos à ordem do dia. Todo o poder emana do povo. Ordem do dia da 34ª sessão ordinária do dia 29 de outubro de 2007. Primeiro item. Pela ordem, senhor presidente. Tem a ordem, excelência. Excelência, eu gostaria de pedir prioridade, preferência na votação do quinto item, a inversão da pauta para primeiro item, por favor, submeter-se ao plenário. Submeto ao plenário a preferência. Que item? Quinto item, excelência. Submeto ao plenário a preferência solicitada pelo vereador Gomes através de requerimento verbal da segunda discussão e votação do projeto de lei número 153/2007. Os vereadores que forem favoráveis à preferência, por favor, permaneçam como estão. Está aprovada a preferência. Em segunda discussão, projeto de lei que dispõe sobre a doação de Bíblias Sagradas e demais obras literárias de qualquer culto às bibliotecas das administrações públicas, direta e indireta do Poder Legislativo. Esse projeto já foi aprovado em primeira discussão, sem emenda na 33ª sessão ordinária, realizada em 22 de outubro de 2007. Não há emendas, em caminho para o processo de votação. Com a palavra, o autor do projeto, vereador Luciano Gomes. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, eu gostaria só de dizer que esse projeto visa, primeiramente, discutir sobre doação de Bíblias Sagradas e demais obras literárias de qualquer culto às bibliotecas das administrações públicas, diretas e indiretas. Dizer que, primeiramente, eu gostaria de deixar bem transparente que esse projeto
não vai custar em nada ao município, porque todas as obras que for adquiridas serão através de doações. Vejo, senhoras e senhores, que nós temos hoje as igrejas evangélicas, as igrejas católicas, que usam as suas Bíblias sagradas. Nós temos outras religiões, kardecistas, budistas, que têm as suas literaturas. E, com isso, nós estaremos aí abrindo uma fase para que as bibliotecas municipais recebam e tenham essas obras através de doações para as bibliotecas. Primeiramente, eu gostaria de segundo lugar, eu gostaria de dizer que esse projeto ele tem uma finalidade, que é a de promover a leitura desses livros, porque hoje, às vezes, nós temos alguns trabalhos de faculdades, às vezes nós temos alguns trabalhos das escolas públicas municipais, e quando, então, de uma pesquisa nas bibliotecas sobre religiões da própria escola, não consegue, Marli, receber ali, você que está ligada à área da educação, não consegue ter acesso a esse tipo de literatura. Com isso, as pessoas ligadas aos kardecistas, aos evangélicos, ao pessoal budistas, enfim, vocês que têm as suas literaturas próprias, se organizem, então, né, Marli, para que possam estar efetuando essas doações às bibliotecas. Eu tenho certeza que o secretário municipal de educação, ele vai estar passando, com certeza, uma lista de todas as escolas, de quantas literaturas precisam ser levantadas para atingir o objetivo. Gostaria de agradecer também as pessoas que andam criticando, às vezes, no jornal, a postura desse vereador, o posicionamento desse vereador nessa Casa de Leis, como cristão e como evangélico. Gostaria de aproveitar essa questão bíblica para que eu possa, no final, concluir, dizer que eu fico contente por isso, vereador Marcelo, porque a minha missão aqui está sendo atingido o objetivo. Eu acho que nós temos que ir para um lugar, e quando você professa uma crença, você tem que declarar. E ninguém atira pedra em árvores que não dá fruto. E se nós estamos incomodando algumas pessoas que estão do outro lado nos tentando denegrir a nossa imagem, eu gostaria de pedir aos senhores e senhoras que continuem escrevendo bastante contra a minha pessoa nessa questão de ser religioso, de ser cristão, porque isso aumenta mais a minha fé no Senhor Jesus. E dizer, Marli, que nosso trabalho não para aqui, Claudino. Nosso trabalho não para aqui, Arlindo. Não para aqui, Mário, nem aqui, Nilo. Nosso trabalho continua. Depois que desligam os refletores dessa casa, que desligam essas máquinas, nós visitamos famílias, nós fazemos o trabalho que muitas vezes essas pessoas que criticam não têm condições moral de levar sequer uma Bíblia a uma família que está desesperada, com a sua família sendo destruída. E assim, uma simples visita e uma oração é capaz de mudar todo esse contexto. Gostaria de perguntar também a essas pessoas que talvez estejam mandando e-mail ao meu gabinete dizendo: por que mandar a Bíblia? Por que mandar lá essas literaturas, fazer um projeto como esse? Você não tem o que fazer? Eu tenho, sim. Eu tenho o que fazer. Por isso que eu tive tempo de estudar e ver que existe uma falha muito grande quanto à questão da falta de Bíblia, de religiosidade na vida das pessoas de Araçatuba. E dizer a esses críticos, que talvez estejam até aqui dentro dessa Casa de Leis agora, que é melhor eu estar fazendo projeto para a Bíblia do que estar como hoje, ontem saiu no jornal, Marli, que a pessoa prefere mil vezes que nós falamos sobre Deus do que nós estarmos aprovando projetos que liberam cocaína, maconha e virar essa baderna torrível. Ao aborto. Então, eu gostaria de dizer que eu fico contente, sim, não estou chateado, não. Gostaria de dizer
que nós estamos trabalhando, essa Casa de Leis esse ano, já aprovou um projeto que proíbe a exposição de materiais pornográficos. Isso vai fazer com que a família seja uma família que entre num lugar e ela vai ter aí a disciplina desse ambiente e não ter material pornográfico exposto. Por isso, a Bíblia vem ajudar e muito as famílias que precisam de ouvir um pouco de Deus. Quantas pessoas, Nilo, que numa hora de desespero, numa hora que está a fim de dar cabo à sua vida, eles se detêm prostrado diante de uma Bíblia e abrem um versículo, aquele versículo fala com ele e ele muda essa sua posição. Então eu quero dizer que nós vamos continuar assim. Jamais vou negar a minha fé e eu quero dizer aqui dentro dessa Casa de Leis, não tem só evangélico, aqui tem católico, tem livre pensadores, tem tudo. Então, é importante dizer que eu gosto de ser criticado como evangélico, mas eu gostaria de dizer que vocês não terão o prazer de ver o meu nome estampado em corrupção e falcatruas, porque eu tenho um Deus e eu sei o que eu estou servindo. Muito obrigado. Reservo meu tempo, senhor presidente. Ninguém mais inscrito, Vossa Excelência tem de reserva 3 minutos e 16 segundos. Dispensa. Em votação, o projeto em globo, os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Projeto de lei do vereador Luciano Gomes, que dispõe sobre a doação de Bíblias Sagradas e demais obras literárias de qualquer culto às bibliotecas das administrações públicas, direta, indireta, e do Poder Legislativo. Primeiro item. Primeira discussão e votação do projeto de emenda à Lei Orgânica número 02/2007 do vereador Antônio Edivaldo Costa, o Dunga. A presente propositura determina que para a apresentação de projeto objetivando a alteração de denominação de logradouro público, é preciso anexar documento que manifeste o consentimento de mais de 50% dos proprietários de imóveis do logradores ou das pessoas nele residentes. Atualmente, a alteração somente é possível com o consentimento dos proprietários e não dos moradores. E nós incluímos aqui também os moradores. O projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir em votação, solicito aos nobres pares desta casa que, através do sistema eletrônico, proceda o seu voto, favorável ou não. Está em votação o projeto em globo. Esperamos o voto do vereador Ney Giron. Vota sim. Está aprovado apenas com o voto contrário do vereador Arlindo Araújo. Passamos para o segundo item. Primeira discussão e votação do projeto de lei complementar número 013/2007 do Executivo Municipal. Isenta hospitais, santas casas, orfanatos, asilos, berçários, templos de qualquer culto e entidades assistenciais do pagamento de tarifas de água e esgoto. Esse projeto já constou na ordem do dia da 30ª sessão ordinária, realizada em 15 de outubro de 2007, ocasião em que foi solicitado o seu adiamento por uma sessão. O projeto constou na ordem do dia, novamente, na 33ª sessão ordinária, realizada em 22 de outubro de 2007, ocasião em que foi solicitado seu adiamento por uma sessão. Solicito ao vereador e secretário dessa casa, Ney Giron, que proceda à leitura de uma emenda apresentada a este projeto pelos vereadores Luciano Gomes, Mário Mardegan, vereadora e professora Marli Garcia. Emenda modificativa. O inciso 3º do artigo 2º do projeto de lei complementar número 013/2007 passa a ter a seguinte redação. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. O vereador Luciano pede pela ordem.
Pois não, Excelência. Excelência, eu gostaria, em comum acordo com o vereador Mário Mardegan e a vereadora Marli Garcia, de nós retirarmos essa emenda, tá? E depois nós vamos acertar como que vai ficar melhor a emenda. Mas nós queremos retirar essa emenda. Pois não. Então, nós encaminhamos o processo para a discussão. Ninguém querendo manifestar, o projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo. Pela ordem, presidente, eu queria discutir o projeto. Desculpa. Vossa Excelência não quer justificar, porque já passou o prazo? Pode ser. Então, eu solicito aos senhores vereadores que registrem seu voto no sistema eletrônico, haja visto que é um projeto complementar e necessita do voto eletrônico. Voto eletrônico que é motivo de bilhões gastos em publicidade no Congresso Nacional para abrir o voto, enquanto nessa Casa de Leis já abrimos desde 1995, quando fui presidente pela primeira vez, e inclusive com um projeto de lei dos vereadores da coligação que nos elegeram pela primeira vez, aqui ainda presente, vereador Arlindo Araújo e vereador Mário Mardegan. Está aprovado em primeira discussão, pois esse projeto volta segunda, próxima. É projeto de lei que isenta hospitais, santa casas, orfanatos, asilos, berçários, templos de qualquer culto e entidades assistenciais do pagamento de tarifas de água e esgoto. Passamos ao terceiro... Desculpa, vereador Jaime, tem aí a declaração de seu voto. Eu vou ser rápido, senhor presidente, vou deixar para discutir na próxima votação. Mas só para dizer da importância desse projeto. É um assunto que precisava ser regulamentado. Nós temos a necessidade de facilitar a operação, principalmente dos hospitais, o Hospital Benedita Fernandes, a Santa Casa de Misericórdia de Araçatuba, e também as instituições de caridade foram todas inseridas, né? Puxando isso, a Polícia Mirim, várias outras instituições de caridade, todas elas incluídas aí. E também os templos religiosos. Discutimos isso durante 2 anos e meio e, mais recentemente, contamos com a participação do Luciano Gomes e do Mário Mardegan e da Marli, que juntaram-se a nós na discussão desse projeto. E, finalmente, depois de muito questionamento, de muita discussão, de muito trabalho intensivo, inúmeras reuniões de convencimento do seu prefeito, surtiu efeito, porque ele administra e precisa tomar conta dos recursos. E, finalmente, saiu o projeto, nós estamos felizes. Por isso, queremos agradecer ao senhor prefeito a boa vontade de disponibilizar esse recurso, que não é pouco, é bom a gente prestar atenção. Na próxima votação, nós vamos trazer o valor aproximado do total de dinheiro público investido nesse projeto, para que o pessoal sinta a importância do projeto e a quem ele vai beneficiar. Eram essas minhas considerações, senhor presidente. Muito obrigado. Terceiro item, discussão única e votação do projeto de lei número 164/2007 do Executivo Municipal. Abre crédito adicional suplementar no valor de R$ 40.246,76, destinado à Câmara Municipal de Araçatuba. Solicitamos parecer dos membros da Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Mário Mardegan. Favorável, senhor presidente. Vereador Luciano Gomes. Favorável. Favorável. E vereador Cabo Claudino. Favorável. Adoc. O projeto está em discussão, porque em discussão, não há emendas. Senhor presidente, só para esclarecer. Eu ia fazer isso e determina a Vossa Excelência. Senhor presidente, senhores vereadores, a vereadora Marli. Às vezes a imprensa não entende o que é um orçamento, o físico e o financeiro. O físico é o papel, ou seja, todo começo de setembro, o prefeito tem que mandar o orçamento para a Câmara, que é o físico.
Então, nós estipulamos que com os pensionistas, com os inativos, ou até com os funcionários desta casa, como Vossa Excelência, através da mesa diretora, anualmente vem dando o reajuste salarial, e que precisamos também colocar em pauta de votação já para o mês de novembro o reajuste dos nossos funcionários, nós estipulamos, um exemplo, que um aposentado e pensionista ganha R$ 1.000 por mês. Se no final dos 12 meses, dariam R$ 12.000. Só que como houve a inflação e foi dado o reajuste a essa pessoa, nós temos o financeiro, que seria o dinheiro, mas nós não temos o físico, que é o papel, que é a dotação. Para que nós possamos pagar os funcionários, nós temos que ter primeiro a dotação orçamentária para efetuar o pagamento. Então, para que a imprensa tente entender, o que nós estamos votando aqui? Existe o dinheiro em caixa da Câmara dos Vereadores para efetuar o pagamento dos aposentados, dos pensionistas, mas nós não temos a dotação orçamentária, tendo em vista o reajuste que é dado anualmente da inflação salarial dos funcionários. Então, eu queria deixar bem claro que a imprensa entenda que essa parte é para suplementar a rubrica orçamentária da dotação com relação aos pensionistas e os inativos. Não é que virá mais dinheiro do Executivo para a Câmara dos Vereadores, uma vez que esta Casa de Leis, há vários anos, vem devolvendo anualmente ao Executivo valores que sobram no caixa da Câmara. Nós não podemos ficar com o dinheiro de um ano para o outro. Fechou o final do ano, todo o dinheiro que tem na Câmara é devolvido aos cofres municipais. Então, volto a repetir, o que nós estamos votando aqui é uma suplementação de crédito com relação à dotação orçamentária e não com relação ao físico que será enviado a esta casa. É apenas uma suplementação para que nós possamos ter o papel para efetuar o repasse aos aposentados e pensionistas. É o que eu tinha a dizer, senhor presidente. Só acrescentando, para finalizar a explicação dada pelo vereador Marcelo Andorfato, esse projeto... uma das suas razões específicas é o falecimento de um funcionário nosso. Então, hoje, como a lei nos exige que tenha o impacto e o nome da pessoa, então, praticamente, a pessoa, ao falecer, deixa a esposa de pensionista e nós estamos adequando para que seja o dinheiro passado, conforme determina a lei, para a pensionista. Então, não há soma, a Prefeitura não vai enviar dinheiro para esta casa, lembrando que nós deixamos de contabilizar em nossos cofres também a dívida ativa. Poderia contabilizar, sim, que é legal no Rio Grande do Sul, em todos os lugares, ir ao tribunal, como eu sempre fui, e ganhei. Mas, no momento de corte de despesa que vivemos, nós estamos deixando nos cofres públicos a dívida ativa também. Não existe nenhuma decisão judicial contrária ainda. Isso vai ser julgado. Mas a lei Câmara Candir determina, senhor presidente. A Câmara Municipal deixa aí quase R$ 300.000 que recebia e não recebe mais. E também a Lei Candir. E mais do que isso, até verba de ressarcimento que era destinada aos senhores vereadores para alguma locomoção, para compras de material, de escritório, como cartucho e outras coisas, nós também cortamos. Hoje a Câmara Municipal está restrita, os vereadores, somente ao salário. Não existe nenhum benefício. E eu gosto de afirmar isso daí, porque também uma das posições que nós tomamos quando assumimos essa casa, juntamente com o nosso grupo de 7, que eu disse agora há pouco, foi acabar com a aposentadoria, foi acabar com o 13º. Não vimos isso na imprensa, a não ser quem viveu aqui nessa Câmara, na ocasião, lembra disso. Ninguém lembra que essa Câmara, tudo que é corte, que excede, faz. Não divulga, mas nada melhor do que a consciência tranquila. Portanto, cumprimos essa lei. Pois não, o Tiago e o Max estão mandando um abraço a Vossa Excelência, que o senhor está chique. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, dentro da linha de raciocínio, claro que politicamente sempre vai ter críticas, mas... Lembrando que, pelo menos no meu período como vereador, nós acabamos com a incorporação. Infelizmente, desagradamos muita gente. O que era incorporação na prefeitura? Alguns ocupantes de cargo de comissão que fossem funcionários, depois de 5 anos, incorporavam esses salários. Outro detalhe muito importante do vereador Arlindo,
votado, que eu votei com muito orgulho, é acabar com a votação secreta. A gente vê no Congresso Nacional, a gente vê em Assembleia Legislativa, em todas as câmaras, inclusive da região, não vou citar nome por questão de respeito, que não tenho nada com isso, mas ainda pratica-se no veto. Quando eu iniciei minha atividade como vereador em 97, a gente votava, um veto, era votado secretamente. Então, aqui, se tiver, for o caso de cassação de vereador, é aberto. Então, essa é uma vantagem de um projeto, quero dar o mérito ao vereador Arlindo, que essa Câmara que eu votei, que com certeza demonstra a transparência dos nossos trabalhos. Muito obrigado. É isso que eu dizia. Você desce no aeroporto de Brasília, tem painéis do aeroporto até o Congresso dizendo, conclamando para o Congresso fazer voto aberto. Falei, coisa de louco, hein? Nós estamos 20 anos na frente. O projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Quarto item. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Cabo Claudino. Senhor presidente, eu tenho uma reunião marcada com os proprietários das casas lotéricas e segmento da área de segurança pública para essa semana, e eu gostaria de pedir adiamento por 4 sessões deste projeto. Submeto a apreciação... Nem a retirada desse... Excelência, só pode ser feita a retirada do projeto e Vossa Excelência apresentar daqui 2, 3 sessões para entrar na quarta. Eu prometo que agilizo, porque já foi adiada. Senhor presidente... Concordo, Excelência. Pela ordem, senhor presidente, por que nós invertemos, colocamos esse item no último item da pauta e eu, para melhores estudos, a gente pede até a meia-noite? A traquinagem de Vossa Excelência não vai dar certo, porque ele volta na próxima sessão. Vossa Excelência concorda. Ô, presidente, estou ajudando o Cabo Claudino. Pois não, então. Eu agradeço ao Cabo Claudino, que solicita a retirada do projeto e eu submeto ao plenário. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Está retirado o projeto. Sexto item. Discussão única e votação do projeto de lei número 157/2007 do vereador Dr. Jaime. Declara de utilidade pública o Centro Espírita Francisco de Assis e Pai Jacó. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. Não há emendas, o projeto está em discussão. Ninguém querendo manifestar, em votação. Em votação, projeto em globo, os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado o projeto de lei 157/2007, que declara de utilidade pública o Centro Espírita Francisco de Assis e Pai Jacó. Sétimo item. Discussão única e votação do projeto de lei número 161/2007 do Executivo Municipal. Reajusta o preço das refeições oferecida aos servidores municipais, instituída pela Lei Municipal número 4.239, de 8 de agosto de 1994. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. A de Finanças e Orçamento é favorável ao projeto, não há emenda, o projeto está em discussão. Ninguém querendo manifestar, em votação. Os favoráveis em votação, projeto em globo, os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado o projeto de lei 161/2007 do Executivo Municipal, que reajusta o preço da refeição oferecida aos servidores municipais. Obedecendo ao regimento interno, solicito aos nobres pares que, através do sistema eletrônico de votação, digitem o seu voto conforme requerimento verbal do vereador Marcelo Andorfato. Eu retirei, senhor presidente. Eu retirei, para não complicar ali, eu retirei. Pois não, se Vossa Excelência quiser, está
retirado, portanto, o pedido de requerimento verbal do vereador Marcelo Andorfato e está aprovado o projeto. Oitavo item. Discussão única e votação do projeto de lei número 162/2007 do Executivo Municipal. Ele revoga a Lei Municipal número 3.185, de 25 de setembro de 1989. Esta lei desafetou, autorizou a Prefeitura Municipal a doar à CRIS, Companhia Regional de Habitação de Interesse Social, uma área localizada no Jardim Ipanema, para a construção de um conjunto habitacional. O presente projeto revoga a mencionada lei, em virtude de descumprimentos dos encargos a ela destinada. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto do Executivo. Não há emendas, o projeto está em discussão. Ninguém querendo manifestar, em votação projeto em globo, os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada em discussão única projeto de lei que desafeta e autoriza a Prefeitura Municipal a doar a CRIS, Companhia Regional de Habitações de Interesse Social, uma área localizada no Jardim Ipanema. Nono item. Discussão única e votação do projeto de resolução número 027/2007 do vereador Cabo Claudino. Altera dispositivos da resolução número 1435/2002, que institui homenagem a policiais, militares e civis. Esse projeto inclui a Guarda Municipal entre os órgãos de segurança homenageados anualmente pela Câmara Municipal, permitindo ao secretário de Segurança Municipal indicar um guarda municipal para receber a honraria. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. A de Finanças e Orçamento, parecer favorável ao projeto. Não há emendas, o projeto está em discussão. Com a palavra, o seu autor, vereador e cabo da Polícia Militar do Estado de São Paulo, Claudino. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Marli, público ainda presente e aqueles que ainda nos ouvem ou nos assistem. Através do projeto de resolução 1435 de 2002, foi instituído nessa casa... a possibilidade de homenagearmos os policiais militares e os policiais civis que se destacaram nos seus ministérios, nas suas missões. Nós achamos também necessário homenagear a Guarda Municipal, porque a Guarda Municipal tem desenvolvido um trabalho em conjunto, tanto com a Polícia Militar, também com a Polícia Civil. E esses trabalhos, eles têm até excedido, extrapolando as suas funções. E nós achamos, de bom alvitre, que nesta data, ou seja, no mês de agosto de cada ano, em conjunto com as duas polícias, a Polícia Militar e a Polícia Civil, os guardas municipais poderão ter aqui um seu representante e mostrando as suas atividades, os seus trabalhos e, logicamente, o policial de destaque. Nós temos conversado com os policiais aqui homenageados e podemos perceber em suas fisionomias o quão eles ficam felizes em poder ser agraciados e reconhecidos com os policiais de destaque nesse dia. E nós temos escolhido mais ou menos a data 25 de agosto, onde comemora-se o dia do policial, o dia do soldado. E, coincidentemente, a Guarda Municipal foi inaugurada e tem a sua data festiva também, o dia 25 de agosto. Portanto, nós achamos necessário incluir esse pessoal que tão bom serviço prestado tem dado ao nosso município. Continua em discussão. Nenhum vereador mais inscrito. Está em votação. Em votação, projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Mais um projeto de resolução do vereador Cabo Claudino, que altera dispositivos da resolução 1435/2002.
Ou seja, Cabo Claudino inclui a Guarda Municipal entre os órgãos de segurança homenageados anualmente pela Câmara Municipal, permitindo ao secretário de Segurança Municipal indicar um guarda municipal para receber a honraria, que também é feita à Polícia Militar do Estado de São Paulo e também à Polícia Civil. Esgotada a ordem do dia dessa sessão ordinária e não havendo nenhum vereador inscrito para explicação pessoal, encerramos aqui a presente sessão, convocando os senhores vereadores para a 35ª sessão ordinária, que será realizada em 5 de novembro de 2007, segunda-feira, a partir das 19 horas. Vocês que nos acompanharam pelo Complexo de Comunicação da Câmara Municipal, TV Câmara, canal 96, TV Birigui, canal 13 e 19, Rede Mundial de Internet e Rádio Cultura de Araçatuba M. Tenham todos uma boa noite e uma ótima semana.